Pode sim, Vamos lá pro YouTube. Pode, corre, sim. corre lá. Pode. Beijo. Ei, o programa é para maiores de 18 anos. Por isso que nós demoramos um pouco de entrar no ar, né, Camila? É. Ah, vários, várias, várias conversas aqui, vários babados. Tem que ligar. Liga o microfone aí, vai. Tá desligado. Pode apertar aí. Pronto. agora Uau! Pronto, pessoal. Aquele boa noite a todos. Pode falar, meu Assim, ah, aí, <laughs> povo, boa noite tudo bem com vocês? Espero que sim, porque a Dica Atacada de novo. não vai ser essa bagaceira aí. Isso, pra boa noite igual. a todos, pessoal. Vamos aqui falar primeiro em nossos patrocinadores. É, Deep Moda Praia. Lembrando que a Dip está com a nova coleção Verão 2023. Acesse o Instagram e siga. Start Fibra, a internet de até 600 mega é essa a melhor internet da Bahia. Aqui em Araçais, em toda a região. Como Chegou não. também em explanada, né? Entre Rios, alagoinhas, tá aqui em toda a região. Você que é de empresa, que quer enviar dados é, com velocidade, Starte Fibra, você que é residente em casa, né? Você gosta de jogos e gosta também de... De, de navegar na internet, assistir filmes, essas é coisas. Isso. Então, Start Fibra, 600 MB. Vai lá no Instagram, procura Start Fibra e se liga. CSR Tecnologia é uma empresa do nosso amigo é, Lucas. Tá? Então, é uma empresa voltada para o cenário atual da tecnologia com a função de ajudar os gestores a manter a qualidade e segurança das informações. O 75 é 99922-8600. É o nosso amigo Lucas. Litoralnortnews.com é o nosso site de notícias. Você pode acessar e se ligar As informações da Bahia, do Brasil e do mundo. E também regional está no litoralnortnews.com, o seu novo canal de notícias. O Ilane Santana, o estúdio de estética WS. É lá na rua São Jorge, em Araçais, procedimento e que está fazendo lá no estúdio. É o seguinte, limpeza de pele, design de sobrancelha. Sim, Camila, tu já fez alguma coisa dessa aí? menina foi convidada para fazer, mas hoje foi o tempo do corrido, que não deu tempo não. Eu limpeza não tô aprendendo a minha forma, pele não Limpeza de pele, nada. Eu ia fazer hoje, não foi. É? Ah, Emily, sorry. Mas você, mas você bota um, um, um pozinho na cara, Oxe, né? Oxi, menino com a cara viva, com a cara parecendo na lua, design toda a Design de caratesa. sobrancelha também. É, sobre também. É? Isso. Epilação. Também. Hum... Estética corporal? Não, ainda não, não. Não, nunca fez, não? Não. Vixe. Microagulhamento labial para ficar com os lábios. Não, bem, não, não, não. Os lábios bem chato. Não, não, é só botar uma e, bem e bem pronto. Massoterapia? Não. Pronto. Então é só você procurar o estúdio WS, localizado na rua São Jorge, em Araçais, 759882244345. Mandando um abraço a todas as pessoas que estão aí online isso, já, isso. né? A gente demorou um pouco, porque o programa é para maiores de 18 anos, vai ter muita resenha aqui. A gente tá batendo uh, um papo aqui já tem um tempo aqui, já, né? Dando risado, tô né? Aqui também. Real. Né? Isso. Camila, seja bem-vinda, muito Igual, obrigado por você aceitar Ai. o convite de retornar aqui ao Vamos nosso Bocão podcast. Eu que agradeço. Um programa maravilhoso. Gente, corre para perguntinhas. Picantes, mais picantes. Bota a pimenta nessas perguntas aí, embora arrasar que essa noite é uma criança. De lá pra cá, Camila, quando Sim. nós fizemos aquele primeiro podcast, aconteceu muitas coisas em sua vida, né? Ai, muitíssimas, iguais. Né? Muitíssimas. E você tava com alguns poucos seguidores, né? tava, Acho tava que era com 11 mil e pouco. Ou não, foi 10, tava... não? Tava com 7 mil. 7 mil, né? 7 mil. E aí pulou. Tô com 13. Hum. Tava com 3.600. Aí cresci 7... 3.700. Hum, sim. Igual. E aí, como é que você tá sendo chamada para ir para alguns eventos ah, sim, e sim, tal? Sim, sim hum. inclusive fui convidada para o aniversário das Júnior Poliano hum. em Ubaitaba E era lá com minha presença bem lindo com é? a Ney e como outros é que influenciadores. Não, agora você falou, a gente ia conversar sobre esse assunto lá pelo final do programa. ah Mas, mas eu falei... é, me liguei como é que você, como é que você recebeu esse convite? Menino, eu bem que me ofereci, né, também. Hum. Não foi nem bem um convite, Ele postou lá um esse evento solidário, não sei o que lá nem. Né? Aí eu fui lá e botei um oi, hein? Quando ele mandou um oi, ele já foi mandando: "Bicho, é tu? se disse: "É, yeah, a Camila, eu aqui". Aí ele veio pro meu evento que vai ser babado, vai ser meu evento solidário e meu aniversário. Você veio ele botar na área VIP. Eu disse: hum. "Menina, trucou, eu suei. Só não caguei porque eu não tava com aquela ansiedade brava <laughs> que eu tinha antes. Mas foi babado. Eu não acreditei não. tirei um print pra pra. E aí? Foi mesmo? Foi, hein? E aí eu tô já 21 de maio, gente. É. 21 de maio. 21 de maio. Você vai estar aqui na cidade do Baitaba, dia 21. O Baitaba. O Baitaba, não sei é. onde é, mas sei é que eu vou chegar lá. Não, mas não é perto daqui, não. Eu já passei por lá. Nossa, mas não é muito sim, perto. Mas não, já tive você já teve atrás chega, de mim. Sim, Quem tem, Quem tem pão você que tem fé Roma, vai né? tudo. Oh. É. E é desse jeito que tem macho, vai também. É. Atualmente, eu... Camila, você trabalha onde? Eu trabalho no restaurante Sabor da Floresta. Hum. Isso, tia trabalha beijo. O um pouco desse trabalho do seu dia a dia lá. Menino, o dia a dia lá é babado. Estamos lá com a empresa FM Terraplanagem. Hum. E a gente começa assim, das 5 e sai às 4. É babado. Porque ela é muita resenha, é muito macho. Beijo para os machos que estão me assistindo agora. <laughs> Bodão, entre outros. Clécio. E aí vai indo. É... fala nome não, pra depois não entrar ah, em problema. Ah, eles são babados. Eles sabem que são meus mais amigos. Hum? E se vier eu não tomo café segunda. Hum. Hum. Meu dia a dia lá é bem babado mesmo. Bem extrovertido. É não trabalho com tristeza. Não indico. Bem extrovertido. Hum. Eu a miséria com todo mundo. Eu sou bem pra frente. Dá pra ver, né? É você jeito. é uma pessoa bastante humilde, aí, né? Eu sou bastante humilde. Ah, e lá você Total. cozinha ou só Não, só ajuda lá. de cozinha. Se for mesmo, é apartamento que eu gosto de E já arrumou algum namorado lá? Aí... <laughs> não não, não. <laughs> tá solteira é eu tô na pista tava ah, é? ah menina essa história de não, solteira não mais um dia desse você botou no perfil que tava com, com um boi aí Como tava com esse boi né? com esse boy de uns sete meses ia fazer oito agora é dia dez hum. porém tá perto e aí hum. começamos a ficar ficar ele viajou para Guarulhos para trabalhar lá em Guarulhos é lá da floresta quem era da não, de Lagoinhas. Ah, sim. Aí foi pra Guarulhos trabalhar. Quando ele lá. lá foi um bocado de gente pra São Paulo. Foi, mas não, hum, né? Ele. Da floresta, não. Floresta, todo mundo. Hum. Aí eu conheci esse homem, né? Trabalhando a carona de carreira hum. que ele me deu. Me deu uma carona de carreira eu pã. Já fui dentro em cima, que eu sou bem faceira e quenga, né? Aí dei em cima dele, pá. <laughs> marcamos. Meu Deus do céu. Hum. Conversamos, pão. Oi, boa noite, boa noite. Tudo bem, tudo bem, tariritará. Acho que eu tenho os áudios aqui, vou botar aqui, ninguém sabe a voz dele mesmo. Hum. Peraí, gente, que é babado. <laughs> Você é, é, você faz, faz assim um resumo dos é Eu um áudios, resumo da história, bem ali. Vamos botar de... a voz do cara aí para não ter Ah, mas é seu boy né? É boi. Ah, hora ah, aí. Sim, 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 não é isso. Quem o Ah, sim, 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 sim. Hum, socaça aqui hein? estamos aqui também, temos, o estúdio tá aqui cheio de gente aqui, tem tá. Tá babado hoje, tem... fia. Tem... Tá aí o babado vai falar na a instante gente, ali. do ano passado é que a gente confessa. Não, né? é. né? não agora não. Daqui Como? a pouco eu falo. Vá, vá diga, mande Oi? Mande, fala. Eu tô passando a conversa lá em cima. <laughs> Eu passar com... Eita desgrama, ainda tá indo ali no Guarulhos. Menino, vai chegar nele, vai demorar. Peraí. Meu Deus do céu, pô, você tá vendo aí porque a gente demorou muito de entrar no ar, né? Pronto, sim. Bora conversando, gente, Ei? enquanto eu procuro a, a mensagem. Meu Peraí. Deus do céu. Mas enquanto isso, deixa eu falar aqui de um amigo nosso. Sim. Que nos presenteou essa semana. Tá solteiro? Com quem? O amigo. Aí eu não sei. aí Eu não sei lá, tem que perguntar a ele aqui. Sim. Peraí, deixa eu ir aqui pra, pra lançar, né? Pra falar do tapete do, do nosso ai, amigo. Indico, ai, Dico, ele. Ai. Ele é maravilhoso. Aqui o nosso amigo, um parceiro, beijo, é, TL Tapetes, Ele personalizados mesmo, com logotipo, É né? Um tapete muito bonito, Olha lindo demais, tapetinho. entregou essa semana cadê Zico? Bota aqui Eita, em cima. Tá que lindo. Né? Os telefone dele, cadê? Dá para ver aí na câmera? Ô, Deixa eu ver aqui. Tá em cima da mesa aí. Encosta na camisa ou oh, puxa, né? vai Vai A bota o tapete em cima da mesa aqui. Vamos ver. que lindo, gente Pronto, Zico, viu? O telefone é da Tapetes Personalizado, Personalizados com logotipo TL. O telefone é o 75992090204. Aqui, tapete muito lindo. E Muito obrigado, meu brother. Claro. Gente finíssima. Teve com ele essa semana aí em Araçais, entregou esse tapete. Perfeito, acompanhei. É, ficou muito feliz, né? Ele é babado. Já achou a conversa do cara? Ah, a conversa iniciou assim. Vai, joga, joga, joga. Ele ou oh, eu ou oh, em. Ele seja bem-vindo, meu brother, eu, igualmente, obrigado, você mora em Araçais? Eu disse, não. Tererê, tarará, que é a começou já com a ousadia, né? Aí ele falou assim... No caso, você mora do lado da barraca de 093... Eu disse baraca, que eu morava em Araçais, eu não sou o Kenga. Aí ...da barraca. Aí eu disse, não, tererê, tarará. Vou passar em sentido Entre Rios, entendeu? Pronto, daqui pra lá, ele já foi o né? Hum. Tipo, igual a pipoca oferecido. Eu já não gosto, né? Deu de onde é difícil, não, hoje não. E aí foi indo. Aí... Marcamos pra ficar, Ele ficou, ficou. Aí passou sete meses. Quando ia fazer oito, ele vai e pega o menino da floresta. Oito meses? Você tava Quase. com ele? Eu levei lá em casa, menino. Levei lá em casa, comprei o meu dinheiro todo desse vez pra descer. É aquele daquela carreta que passa buzinando lá, né? Ah não, ali já é outro maço, hein? Ah, é? É outro. Não, porque e tem aí? uns caras que dizem: esse aí é o namorado de Camila. Não. Eu disse: ah, é mesmo? Quando a gente tava na, na, na pista lá. O aqui, de anos atrás, que, né? Que tem um, um, um barzinho e tal, que sempre o pessoal fica lá e vai todo mundo, né, pra pista. Ah, sim, aí quando passa, buzinava aí, sempre tinha um. Dizia: não, esse é o namorado de Camila. Hum, é mesmo? Sempre tinha, tinha como? Tinha um amigo. Ah, nosso sim, que sim, dizia sim, entendi o polegar. Ai, meu Deus, sim. Pô, Mas é sabe? verdade, Camila? Era, era. Nós passou quase. Ai, foi muito tempo, não sei nem contar. É Mas nós temos contato, assim, uma hum. saudade do outro. Se ele vinha, eu tô solteira. Pega ele de novo. Você me diga uma coisa. Você recebe muito, muito, assim, conselho sexual? Eu acho que eu sou professora disso. É? É, não é... Não aceito conselho do aula. Ah, sim, É, sim. é mesmo? Isso, é babado. Eu tô perguntando porque essa semana <laughs> nós colocamos aqui no nosso... É, no, no Instagram, hum. né? As perguntas para fazer sim, você. Sim. Aí tem... Henrique Carvalho. Eita ele. Não desse aí, conhece? Conheço. É carreteiro também. É carreteiro. Ele é, é, é meu Henrique. amigo ele. Viu? Ele diz que a esposa quer, quer dar um beijo no, na costura dele. Mas mande é, lavar aquele famoso beijo grego. Ah mande lavar ele que é disse... mais linguagem e é? é? Vixe nossa como é isso para Mandei a vez tem alguém que não sabe o que é isso. Sabe? Que... Explique explique. Beijo grego? Hum. Beijo grego é um beijo no, na pipoca nossa. Ele não chama carinhosamente de pipoca, lá né? É... Nossa, não, peraí. Lá na ele. pipoquinha. Hein? É, um beijinho na, na pipoquinha. Ah, é? É um lambe lá no caso. Hum, Isso, é. Hum, rapaz. Tem esse... <laughs> ele que quer? Tem? Ele que quer que ela faça? Não, ele disse que a esposa quer dar um beijo grego nele. Ai, então é gay. É Sai do famoso o beijo grego. Né, não, não, que eu vejo. Ah, tem um, tem um, até um influência aí no, na internet que sim, sim. explica, um de Salvador, um motoboy. Ah, e ele aí, ele esse tema dele é o tempo todo. Amém, que proveito. Né? Aí tem Michele, Michele. Conhece? Eu acho. Michele322. Sim, conheço. Já se frustrou com alguma amizade? Já. Boa pergunta, Michele, boa pergunta. Já me frustrei com amizade, mas eu aprendi que na vida é só seguir em frente, sem olhar para trás. Essa pessoa foi uma pessoa que me, me construiu muito entendeu? Hum. Mas eu aprendi que tipo assim, você muito de a mão e se precisar hoje dou a mão também. Mas vida que segue. Me magoou hoje, vou levantando sempre. Sem problemas. É mesmo, e é desse jeito. Sempre, o... sempre, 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 é, Realmente eu vejo sempre isso. você sempre feliz Oxi, ali, sempre né? sempre eu acho que eu... passa na rua, fala com toda É, eu aprendi uma coisa que eu acho que o tempo não vai voltar só porque eu me arrependi, né? Hum. Então, é seguir frente. Ela até até outra pergunta dela aqui. Ela fez três perguntas. Eita, ela gosta. Três, não, é, como quatro amar. Perguntas. Três perguntas. É, moraria com a amiga eu moraria com a amiga? Sim. Ou se eu tenho meu sonho, eu moraria com a amiga? Ah, Dividir é? um quarto com a colega. Mas amiga do mesmo sexo? De ambas formas. Amiga hum. mulher, eu tô com amiga gay, travessista, sei lá o quê. Ah, eu tenho a vontade, hein? Assim, tá. Morar só também. Fazer logo um brega igual. Agora uma coisa, Me uma diga, pergunta que ela fez aí, aqui. Assim. Deixa eu falar Eu, eu, eu <laughs> gosto desses tipos de fofoca. Sim, cara. eu também. Me conte. <laughs> Vem cá. Sim. Ah, já, você já fez algo e que não quer que ninguém saiba que você fez? Uma traquinagem? Ficou com alguém? Não pensei a falar, não. Já fiquei. Né? É. Assim, que ninguém. Você não quer que ninguém saiba? Sim, conte sim. como foi isso. E como é que está sendo mantido esse segredo? Tá em sete capa É? Tá. Eu acho que essa pessoa já. Olha, já tem muito. Gente. Hum. Muito tempo. tem tempíssimo, tempíssimo. Só que ele é. o <laughs> quê? É o okay. quê? A... Não, isso aí eu entregar até demais. E aí sim, sim. a gente fica. Sim, mas é segredo do céu. Você não tá é falando. Não tá falando o nome de ninguém? É. Não tá falando o nome de ninguém? Não, não é bocão. Não, gente. não, não. é não. gente Bocão? Gente, eu fico com esse menino. Não é menino, já é um rapaz já. Ele é. Tem três filhos, eu acho. Hum. Acho que é três. Ou quatro. Não, é três mesmo. É. Hum. É três. E aí ele é casado, é muito bem casado. Só que daí nem. Passa pela rua e aí, fulano, beleza, brinco, brinco, pá, bato na mão, Camila, Pereira e parará. E aí vai indo. Tudo começou por um pedaço de pão. É mesmo? Foi no tempo lá. Ele me deu um pão? Não. E a mãe trabalha... Eu tinha, gente, uns 13 anos, eu acho. E na Floresta, antigamente, não sei se dá rola essa tradição de adibaba sexta-feira, né? Sim. sempre tem. Agora parou mais porque todo mundo que joga foi embora pra São Paulo, né? E aí ele tava lá no campo e eu sempre adorava dar esse menino. Dou de dor de ajuda. Aí, manhã na Petrobras. para dar o quê? Bom dia, boa tarde não, para dar uma pipoquinha. Ah, sim, sim. Aí manhã trazer uns pãozinhos, aqueles pãozinhos gostosos, com queijo e presunto. Aí, ela trazia Você era apaixonado com... por ele? Eu era dono, mas nunca disse a ele, hein? Hum. E aí eu peguei e ia comendo com esses pão, né, pro campo. Chegando hum. lá, né, Tava lá todo mundo que jogava bola e ia pra casa. Ah, só que eu ficava de truque já lá no fogo da peste. Hum. Aí ele veio, ful... Júlio me deu um taco desse pão quando eu era Camilo ainda, né? Hum. Ele disse, não, não vou dar pão não, só vou dar se você me comer. <laughs> Foi, e lá, nesse campo, tem uma foto ful... do vender, <laughs> que a gente ia tratar fato lá. Mas nossas mulheres não faz <laughs> Aí <risos> eu dei esse pão, ele comeu Eita, pão porra. e comeu pão. Foi. Olha a olha, 2013, 14, 15, 16, 17, 18. Até hoje, hein? Até hoje, ainda bem que ele não gosta muito desse negócio de internet, Pra não tá hum. assistindo isso. Mas ninguém sabe quem é mesmo. E a mulher dele é de lá mesmo. É da região. É da região, da região é, né? é da região. Você, aí... você já. Você já teve. Hein? Você já mulher? teve relação com alguma mulher? Já, com as quatro. Foi? Já. Ah, sim, é mesmo? Um era bastante minha amiga, que hoje em dia não é mais. Depois um é... dessa relação. Foi depois dessa relação da gente? Não, menino, a gente era bem, pegaram minha amizade. Não, mesmo. a relação que eu tô falando é aquela é relação. Furar, trepar, né? Exatamente. Isso. Foi a minha primeira vez, foi assim, foi lá em casa. Mãe tava trabalhando, eu tava no colégio, mas eu, essa amiga e mais hum, dois amigos. Hum. Aí, esse outro amigo que, sabe, né? Hum. Aí chegou e disse, Júlio, bora lá pra, pra sua casa, a gente compra umas cachaças, Se chama fulana. Ele disse, você vai levar alguém? Veio os dois. E aí, nós fomos lá pra casa, pã, desculpa, a mãe, quebrei a cama de cera, você nunca soube. Hum, foi, levei foi lá eu? pra casa. E naquele tempo, era aquele pirulito de maldinha hum. de boquinha? e só tem hoje o tema não tá tanto como antes, não. Aí nasceu lá pra casa. Pão, pegou, ficou. Foi aquele bolo de gente. Um beijo, um chupa, um beijo, um chupa. Foi essa cachorrada. Aí ele disse: Você vai comer fulano? Aí eu disse: Ai. Eu olhei assim, o negócio é todo uma ostra. Não. Uh -uh. Aí eu fui: Espera aí, pra mim comer. <risos> mas. <risos> Aí ah, é muito feio. Ah, Meninas, ah, perdão, perdão. Gente, aqui sério. Tá todo mundo morto. É muito... É é, é aí ah, é tudo uma roxa, aquele negócio... Eu não é. como moela de galinha, não. não... Pergunta tia, a tia, não me deixa mentir. Ela faz galinha lá, não como moela, não. Não me dê, não. Hum. É todo um tabaquinho assim. Hum. Arregalado roxo, não. E aí eu fui, assim, eu vou nela e tu vem atrás de mim. Foi, aí eu montei nela. Ela lá de com as perninhas assim e ele atrás de mim. Aí a Binguinha deu a subir assim e eu pensei, não vou não. ele, um cara tava atrás de você? Atrás de mim e nela. Ah, então foi o trem famoso, o trem da Alegria. Foi o pessoas, Foi Quatro Machos. Trem da Alegria. Foi eu, ele e mais dois. E aí foi, só que quando eu vi aquele negócio assim, ele mandou os postos. Telo, eu não. Não vou não. Aí eu fui, para peguei ele disse, não, você fica aí com ela, aí eu vou trazer o outro pra cá pro quarto de manhã. Eu peguei pro seu um pouquinho de manhã e ficou lá. E depois, quando acabou, juntou todo mundo e se comemos. É uma boa surubia, foi aí que eu terei uma minha Aí depois fui testar pra ver se era coisa de minha cabeça. Aí chega com essa amiga minha, aí a gente trepava quase todo dia assim, mas não. Hum. Senão, não é isso que eu quero, não. Aí eu vim pro Miraral. Aí comi um capuco, eu disse, é isso aqui. Olha, e... crianças na sala assistindo com o celular na mão. Tira a criança da sala dentro de celular. Que me, e, me diga uma coisa, é, e você tem uma. Você tem a vontade de construir uma família? Eu. Assim, não. Não? Você quer ficar solteira a Eu vida quero toda? ficar solteiro. É? Eu não, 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 já me não, não, vida de quem? Com a fazer. Depois, toda coisa que eu já passei por macho, menino, eu só vivo bancando macho, bancando macho, nunca vejo nada? E todo, e todo. É porque eu sou muito fácil de me apegar, gente. É, muito fácil. Me deu um hoje, eu tô apaixonada. em todo homossexual tem que bancar macho? Não, não é todos não. A, mas, tipo, a gente tem que agradar um boizinho sim. Ah é? Quando o béu é bom, a gente sempre volta e a gente banca um pouquinho assim e amanhã é garantia de visão. E vídeo. quando não, o bói ele é. pede um celular. Ah é, não, aí é, ele é. vai trabalhar. Não. Ah é? Não. Assim e é que você não. quer agradar? Não, mas eu um já boy. dei já um o celular, já é? dei já, já. Hum. Já um que era bem apaixonado antiga mesmo, aí eu dei o celular, eu era ah, bem. Não, um, um celular antigo ou novo? Não, era o moto G naquele tempo, o moto G feio. Não tem, não. Era, eu dei, eu era louco, apaixonado por esse homem. Gente, apaixonadíssima. Aí você deu o celular a ele. Aí eu dei o um celular. Ele deve ter jogado fora, com certeza. Que né? não, que eles usam um bom tempo. Foi? Foi. A gente era bem. Te amo vida ainda, viu? Se você me encontrar na rua, a gente se pega. É Foi bem assim. Filho, a gente é assim, zero. tipo, a gente é amiga agora, mas se a gente se encontrar na rua, a gente dá uma furadinha. <laughs> Ai! É babado. Me diga uma coisa, Sim. nas festas, às vezes você vai pra uma festa, Sim. recebe muita paquera. No, As... Recebe paquera Recebo na festa? Um bocadinho, mas é Muit... essa Muitas ou poucas. Muitíssimas. Nessas festas que tem aqui na nossa cidade, você recebe muita paquera? Muita, muita, muita. Muitíssima. E me diga uma coisa: na URH, algum cara já broxou? Ai, já, um só. Eu acho que nesse tempo já. Por quê? Eu não sei. Não sei se foi o cara na cabeça não sei. Ele disse que foi a primeira vez, Eu nunca fez tererê, tarará Caiu. Ficou igual a isso, cara. O um negocinho ele disse: Ai, não, mesmo. não, não, não. Isso, não é de ligado. quem? Deus é pai. Já não. bruxou, o já. Oh, meu Deus. Aí não, não, não rolou nada. Não, não rolou. Só os beijos você mesmo. Você nem tentou? Quem? Nem tentou? Não. Eu nunca vi chicleta no seu endereço, eu não fico lá, não. Você tem algum inimigo aqui em nossa cidade? Tenho, nome? tenho. Tem, tem muito ódio dele, ou ele? De ela, ou eu... ele ou ela, tem ódio de você? Aí o ranço acho de ambas formas. Não, eu acho que nem ela, tanto de mim, mas eu, eu dela. Aí, né? Então vamos passar isso aí. Passa, não, passa. No meu caso, ela vive lá e eu vivo cá. Qual o melhor macho que você já pegou? E... Eu tô lendo aquelas perguntas que estão mandando aqui, viu? Qual o melhor macho? Qual o melhor? Não fala, não fala não, nome não. não. Mas... Eita, <laughs> gente. Conta a história, Conta a <laughs> história do cara. Eu já peguei, acho que foi o cobrador <laughs> da Marte. Mas tem meio mundo de perguntas aqui. Não tem como fazer essas perguntas foi... todas não, eu velho. Eu acho que foi o cobrador da Marte. Foi mesmo? Foi. Você ia daqui para onde, para Salvador? Foi. Entre rios. É nada. Foi, foi mesmo? Foi. E aí como e é aí? que foi? E aí super ele do Márcio e foi. Ó, Ixi, boquete. Foi boquetei lá e aí tá aí, Para fazer mais para pagar a passagem? Quem? Você? Não. Ah, vou pagar? Poxa. Não. Ah, sim. Viajar ou oh, oh, Camila? Hum. Quando você se relaciona com alguém assim que tem a mesma a mesma, a, a mesma sexualidade sua, né? E você é um. Você é um é, no seu corpo é um corpo de homem, mas você sente-se mulher, né? Não é isso? Ah, eu me sinto tudo. É? Maria, é mesmo? Hein? É, eu me sinto. Don hum. ou não, o que vem é o toco. Ai, Só não sou beijo. ativa, vou. não. Hum, não? Não. Como é esse negócio de ativo e passivo? Tem não ativo, sei. passivo e versátil. A ativa é aqui somente. vai mas... É, a passiva. <risos> <risos> isso. E. Não, cá... não tem como ficar aqui, não, bicho. <laughs> tem como ficar aqui, não, na moral. Como é, rapaz? Me e ativo, aí. passivo e é versátil. O ativo é que só lasca, no caso. Ah. A passiva, no caso, sou eu. É. E a versátil é, que, é las... que lasca e dá. Como é, rapaz? Eu não... eu... O ativo, no caso, é você. Rapaz. Você isso... só mete. Viu? E passível é de cá, que só. Só recebe. É. E a versátil é que mete e recebe. Tá mandando aqui dizer que Bira tá bebo lá no restaurante. Eita, diabo, ele me deu excelência de sair, socorro. Beijo, primo, como não amar. Me dá todo o apoio. Eu amo, amo igual, <laughs> me dá todo o apoio. Real. Deixa eu mandar um alô aqui pra CSS. CSS não tem o nome aqui dizendo, mas. É... Ah, não, tem. tem ah, tem, mas tem. pra CSS. Né? Ela. <laughs> é, é... Bocão, é que me recomendou esse canal? Um não, cheiro, tá? tchau e até próximo. <laughs> Tem mais uma pergunta aqui. Eita. Hoje o programa é de perguntas. Daqui a pouco o Jackson vai ficar no segundo. Pronto, ou no, Na segunda parte do programa. Aí antes de eu sair. Antes de eu sair. Eu vou Sim. botar Jackson num apertado aqui com vocês. Apertado? É. é. Nunca fui. Aperta... Não. Quem aperta... é agora Mas... apertado? Nunca mais. Nunca apertado mais. De Porra, apertado de <laughs> é foda. Olha. Pronto, aqui. É. Sente falta de algum amigo do passado? Boa pergunta! Se Boa pergunta um passado, é... Ram... Como é o nome aqui? Ramil. Ramili. Ramili Xavier. Sente falta de algum amigo do passado, você? Não. Não? Ninguém? Não, porque todos os amigos do passado, hoje em dia, andam todos comigo. Ah, sim. Não, nenhum se de vocês E seus irmãos, Camila? Contem, Beca seus ah, Beca e Ah, eu amo minhas moninhas. Ah! ah aí. De seus irmãos. Adoro minhas irmãs. Só que hum. são mais recatadas, mais santinha. A Ketlin é mais tá? São três, né? São três. Quais os nomes deles três? São... O, fa vamos falar pausadamente, sim, pausadamente pra quem está assistindo é... <laughs> Ai, é, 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 se ligar. é igual, sim. Hum. São Beca Este de Alencar, conhecida com 3M de Monique de Monange de Mulher. Que é a Flávio. Ixi, ao Flávio. Isso. Pronto. Kétulo, and Grace Lancaster, é a Jackson. A morena, a magrinha. Hum. E tem a Ingrid, Hazen, é, ingrid de ingrid e Perula de Montanhei. Que é a que tá lá, a Lá como no Santa é que Catarina. A de cá, Eu vi aí que tem uns três, <laughs> uns três sobrenomes franceses O restante surgiu como? Da onde? Eu criando. Embora não sei ah, que tem o nome, de... gente. Foi. Um, eu, tá, porque eu vi de onde? Um hum. A que ela substituiu o nome tô dela, Peru. Pelo... você tá tentado tá, tá de peitinho? Ah, não. É, tão vendo? tô, falando, gordeio, tô vendo aí, né? Olha lá, ó. Tô vendo que de peitinho. Não, não, não. Parece. É, tá aparecendo não, aí na tela do não, pessoal não. aí. Se e que aí, falei, não. eu Eu falei mesmo que não lembro Hum. Estão falando do nome. Dos nomes, sim. Aí nós... começou com o nome. Hum. Eu criei o meu. Aí as bichas disseram que eu tinha esse negócio. Terei. Ai, vai para o teu nome. Aí eu criei um para elas. A Ingrid era mais maçoquinha. A Ingrid é igual a minha. A Ingrid é o que toca na dança. Bem putinha. Aí nós, nós duas se dá muito bem. Hum. E aí vai indo. Aí eu criei meu nome primeiro. Aí depois. Não, mas. Qual o seu nome todo? Meu nome todo? Hum. Camila. Deixa eu respirar que é muito louco. <laughs> Tá é. Camila Pitanga com gostos de manga, tieta Maria, Benta Encurto, Gutiérrez de Pablo conhecido como Boca de motosserra Marcos meu pai, Maria cupim Vixe. e Ache de Facão. É mesmo. É. Aí se botar no identidade vai ah, ter suas que iniciais. ser uma folha de ofício Isso, suas iniciais. É. Sim, é. aí continua falando dos nomes. E também. aí a, Lo, a beca que era Lohane, que hum. mudou porque a Lohane já existia, né? Então ela tava hum. roubando o nome dos outros. Aí se mulher esse nome já existe quando tu falando no lugar já vai ver que tem um abismo aqui desse nome. Que era Lohane Vecanandri, Stephanie Smith Boeno de Ha-Ha-Raj, -ha, Raules Já tinha. Aí eu que criar um nome pra tu. Aí eu nem ligou mais pra isso. Aí, eu O final do BBB teve aquele. com aquela polêmica toda. É. Aí teve uma festa, que teve um vídeo, que saiu um vídeo que vazou de lá de dentro. Que tinha um áudio lá, Camila! E toda noite eu ficava com esse na mente. Camila. Toda noite eu tinha... antes de dormir, eu gritava esse nome dele de casa. Aí a vizinha lá Eliane, beijo, mulher, lá de camassari, tá até lá. É. Ela falou que diabo essa Camila tanto grita, Camila, Camila. Aí começou a me chamar de Camila todo dia. Hum. Aí eu disse: "Não, essa Camila tá muito pequeno". Aí eu fui indo, fui indo, fui indo, fui indo pesquisando, pesquisando, pesquisando até que formei o um nome grandão. Aí ficou esse nome ficou grande esse nome desse jeito. Grandão. Miseira. Camila Pitanga, com gostos de manga, Tieta Maria, bem tem curso, de Pablo, conhecida como Boca de Motosserra, Marcos do meu Maria Cupim. Ixi. Tudo que derruba a eu. Mas Me diga uma coisa, Camila. Sim. Você tem vontade de mudar o seu nome? Que seu nome é Júlio, né? É, Júlio. Você Ai. tem vontade de mudar o seu nome é, no RG? A sua identidade no RG, Ai, na sua eu... documentação? Não. Uh -uh. Não tem, não? Não, eu uso isso só para. Internet mesmo. Ah, é, né? é? Apesar que no dia a dia ninguém nem me chama mais de Júlia, é difícil. É, é onde não eu vou é Camila nada. pra cá, Camila pra lá, mas quem sabe um dia, né? Com certeza. É. Gente, a gente tá aqui conversando com Camila, Isso. a nossa blogueira. A né? Ele é um cara muito irreverente, é uma mulher muito irreverente, hum. né? né? E. É, sim, é irreverente mesmo. Uou, uau. igual. Foi tanto que você fez sucesso no carnaval? Você foi pro Ai. carnaval pro, é, pra que praia Foi? Eu fui pra Santo Antônio, pra do Forte. Eu fui Não, pra mas você foi com o Mazinho, 10. Isso, hein? Né? Foi pra lá. E como é que foi? Conta esse carnaval. Menino ó. lá foi babado. Hum. Foi, chegando lá, né? Eu tô pão. falando uma coisa séria aqui, já vai cair outra coisa. Encontrei a Charles, hum. que era uma amiga de ideia, né? Lá de, de feira. Sim. E aí, encontrei pra todo mundo lá. Teve um bloquinho baça, O que tem de macho? Muito macho. Eu, como já sou espera de abastecedor algum aplicativo, né? Marquei com os quatro, me piquei. Lá no Porto? No Porto, cada um. Me gostoso. Eu disse, Não é aqui o meu lugar. Deixei as bichas lá e me piquei. Depois fui lá pra Coisinha, fui reconhecido lá. Umas pessoas me... <laughs> me viu lá. Camila aqui, é, de Rio Real. Um pessoal de lá. <laughs> e... e aí foi indo, fui pra Coisinha também. E lá foi. Pra onde? Santo Antônio? Santo Antônio, de... isso. Tem várias pessoas. Mas aí, me né, viu. Bicho? Mas depois que mandou mensagem no... Hum... No Instagram. E aqui em Araçais, você é muito reconhecido. Ah, eu amo Araçais. Quando gente. você anda aqui, Oxe, na rua, e como? E tal. Bastante, hein? Eu vi que você andou um tempo trabalhando na prefeitura aí. Né? Ah, eu dei uma diarinhas babado. Prefeito eu cheiro. Eu vi que você vinha gatinho. muito alegre, né? Gatinho. Hã? Como ela? Eu pai? acho lá. Como é? <laughs> Dona Silva, Sim. sorry, sorry. Mas. É, o prefeito é Gatinho. Hum. E aí, a ah, gente, babado, passei, foi um mês, eu acho. Foi? Eu não sei se foi um hum. mês, gente, sei lá. Hum. Mas fui muito amizade com os, os gurizinhos. E aí, babado. Hum. Falando nisso, Camilo, Sim. eu quero até parabenizar a Prefeitura de Araçais. Ai, como lomar, sempre. Essa, hoje, hoje, né, ontem hoje, é, fez uma distribuição de cestas básicas da é, Semana Santa. Sim. E foram é, sete, mais de 6 mil é, cestas básicas distribuídas pela Prefeitura de Araçais. E, e também mais de 9 mil, 9 é, toneladas de peixe. Mais de 9 toneladas de ah, peixe, tá, tá. né? Então é assim, e foi distribuído para todas as pessoas. O importante, o, e, e o curioso e o bonito disso tudo é que todas as pessoas, todas as casas de Araçais, receberam. Antes seixa. tiveram a visita do pessoal do CRAS, que tem a secretária é, Dona Sandra. Receberam a visita. É, e aí, o pessoal da assistência social, né? Sim, e é. aí receberam um ticket, todas as casas. Né? É e receberam essa cesta ontem e hoje Foi muito bom, muito bonito, muita gente O pessoal recebeu com muita alegria Um peixe de, um de alta qualidade Sim. E também é, A cesta básica também é muito boa Então eu quero parabenizar o perfeito Por isso E como cedo Misericórdia manhã foi, porque Eu não fui não, estava trabalhando manhã, E amanhã é sexta Vai pegar, mas Sim, Camila, e sua mãe, o que fala sobre, com rela... mãe, é, sobre essa relação sua de, de você... Só de mim, porque das outras ela não sabe, não. Ah, poxa, não sabe? Não, as outras é meio tipo bi, sabe? Meia. meio hum. bisteca e, e salsicha. pelo bisteca. jeito? Delas. Nossa, então, tu vê como elas vêm de casa, filho. tu sorte aqui. Ah, é? É, corrente, fala meio... Só você, que você não sabia, é. Tu é, não sabe vendo agora. Mãe é né? bicha, as bichas é bicha. As bicha. Hum. É, só eu mesmo, porque eu me assumi logo. Não gosto de... dar. Ou é ou não é. Mas você, mas você se veste de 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 mulher sempre não só de eu de não sou. Aí porque eu não gosto de vestir de homem não. Não você pegar uma roupa, hum. de um, tipo, um short grande, eu vou para na tesoura. E Tem algum blogueiro so... aqui na região ou no Brasil que você se espelha? Se espelha, eu sim. A Ney. Hein? A Ney Lima. A Ney Lima, oh, né? É. A de, Iconi, é de Serrinha ela. É sim, ela né? mesmo, com uma Você Já teve contato com ela? Já, tive com ela. Ano, foi ano passado, assim, Eu Acho que foi sim, ano foi ano passado. Ano passado, eu creio. Hum. Tive, foi ano passado, tive. nem feira. E é essa... lá mesmo, me ajudou, A Drica, entre outros. Foi... E Bi, Sua Louca. A Bi, adora Bi, filho. É. é. A, a Bi é maravilhosa. Tive, tive em Alagoinhas com meu amigo Mazinho Ideia. Ô, pra gente. falar com o Bi, Sua Louca. Gravaram um vídeo. Aí Rapaz, foi um babado danado, viu? Foi um <laughs> problema, viu? A Bi. É maravilhosa. Conheci ela pessoalmente. Hein? Conheci a Bi. É um amor de pessoa. É gente finíssima. Oxe, eu conheço, conheço também, há muito tempo. A gente conversa bastante. É? Você nem se vinha pra festa pra cá. Se vinha pra nos apontas. Ela recebeu até um prêmio essa semana, não foi? Sim, sim. Eu acompanhei, mas não entendi muito direito, mas eu acompanhei. É, foi? Não? É, porque eu passei a história assim. Esses últimos dias você tá botando em seu perfil aí um pessoal que tá lhe devendo. Hum? Esses últimos dias você. Ah, se... tem, tá devendo. Por, tá. por que isso aí? Porque compra, não paga. Ah, é? Entendeu? Meu nome tá Estão comprando o quê? Oi? Estão comprando o quê? Um pé de mala, de sapato, isso e isso. Ah, é? Ah, Hã? Vende tudo? não mas eu tenho um cartão hum. entendeu e aí sai compra mano já chuchou. Ah, ai é mesmo tá fulana pague ou senão não pega seu marido de novo aqui é pode falar aqui Sei é lá uma viu cama. fulana bora brincar de pagar amor é feio o dever <laughs> brincando muito feio <laughs> eu sei que é deve não nega para quando eu puder mas me dê uma explicação me responde no WhatsApp fica mais bonito como é brincar de pagar é, hein? é sobre <laughs> eu hein ah, tem aqui Ana Cláudia Xavier, tá ligadinha? Ai, Salvador, amo, maravilhosa. Beijo, gata e tudo. Beijo, maravilhosa. Tem outra aqui, é, é de Macurerê, né? Macururando, eu morei com o meu marido. Macururé. Uhum. Sim, como é que foi isso? Menino, essa história é bem longa. Conte. Tá, né? Você contou tô... a outra vez, mas tem eu que conto... contar de <laughs> novo. Essa história começou através de um, de um grupo de WhatsApp LGBT. Que uhum. tinha, que eu sempre gosto desses grupinhos assim, que vem tacar tá, comigo mesmo. Aí eu entrei, quando você. Tinda, eu uma binga, tinda tinha... LGBT. Tinha. Isso, tinha isso. Aí aí eu entrei na. Quando eu vi uma binga bonitinha, ela disse, ó, ah, uma binga. Ah, aí os caras botam foto nua. Bota de crioulo, bota de, de, de Deus, tudo. Aí eu vi essa binga. Do mundo. O mundo tá acabando. Aí eu botei, ai ah, que delícia, lembra como uso. O mundo tá se acabando é, viu? 2015. O mundo vai se acabar. O mundo vai se acabar, não. as pessoas Vai vão se acabar. Vai, vai, vai se acabar. Por quê? Oxê, você tá falando aí? É isso? <laughs> é eu, hein? E assim, aí? aí pronto. Ele botou foto da binga. Aí eu fui lá, comentei, gostosa. E botei um fogo. Vuh. Aí ele veio no meu privado. Oi, oito tudo bem? treinei, lei, Ó, menino, pensa que foi. 2015, 16, 17, 18, 19. Hum. esse ano tudo começando virtual. Hum. Aí a gente já namorava virtual. Hum. Só que daí ele adoeceu. Teve aquele chagas, né? Sabe? Doença de chagas. Isso, o coração fica isso. grande desse tamanho. Exatamente. Aí ele veio pra Salvador com a TFD. Tratamento fora do domicílio. Pra vocês então, que não Então já sabem. era veio né? Hum? Era véio? Ele tem... Agora, deixa Ele casou com ele, ele tinha quanto... Ah, você casou com ele? Eu casei, ele tinha 30, anos. tem 30, 31, 30, 30, acho que ele tem 36 agora. Hum. Aí eu casei com ele, fui em Salvador ver ele. Hum. Antes de eu conhecer, de, de, dele dizer que tá em Salvador, que ele já tá em Salvador. Aí ele falou, tô aqui em Salvador, vem me ver, tô no hospital, no, no, ele tava na UPA, em Brotas. Isso. Aí eu pronto, vai, ele fez. Nisso eu tinha comprado um, com é o nome do perfume, o Estileto, desse hum. de 40. Quando essa peste disse que tava lá, eu vendi por 50. Vendi o um perfume de 50 reais, fui lá ver ele. Quando cheguei lá, o homem Mas foi tava. quanto o perfume? Eu comprei 140. Aí hum, vendeu, vendeu por 50, 50, sim. E aí, uhum. o celular que eu tinha não era meu, era de manhã, uhum. que era um LG de botão da peste pra pegar o celular. Um Peguei... uhum. um era um dos um infernos. Peguei. Eu sei daqueles POC. Foi, era um LGzinho pegava só rádio. Hum. E aí ele pegou, né? E disse: tô aqui, tá bom, tô indo aí amanhã, tá? Pô. Peguei o Marte, e se piquei. E ligar pra emprestado a vivo. Hum. aí ligando tô aqui na Rodovia ele vai chegar com um sino aí com a placa tal tal é meu cunhado que tá indo aí eu fui lá ver ele pra... e aí cheguei na não vi ele não cheguei lá ainda não vi ele no mesmo dia vi no, no outro quero um hum. dia de visitar no um outro dia sim visitei vi ele lá no tam, hospital na UPA lá né e hum. sim e aí conheci hum. com uma semana teve a cavalgada de Johnny Oi, tem meu cavalo de Dionei. Né? Gratidão a loupa de Dionei. Dionei, amigo, gratidão, amigo. Já chamei pra vir aqui várias vezes, não vi, mas ele fica um botando no vem, gosto ruim. Ou ou misericórdia. Botando gosto ruim pra vir. Ah, eu só vou se tiver é, bebida tal. Ah, e tal. Porque eu vou de buscar, aqui que essa pessoa é doidora. Não, Dionei, um um caminhão. Você vai, você vai, Você vai sozinho, vai com quem? Sim, é sobre. Né? Hum. E aí eu conheci ele, com uma semana, ele veio me buscar. Aqui, pra morar junto, né? E eu com o coração, vou, não vou, vou, não vou. Aqui, sabe aquele negócio de decisão? Hum. Eu disse, ah, eu vou. Arrumei minha boa bolsa, roubei as roupas <laughs> do meu irmão, tudo. Meu irmão, eu fui me meter me uma vergonha lá no meio do povo, me deu minha roupa. Me peguei, passei nove meses com ele. Hein? Lá, morei, depois vim embora. Não deu mais certo, foi, me foi. Eu tô rindo aqui que fizeram a pergunta. Aqui. Ah, então só da pergunta, que eu agora. <laughs> Se tu lembra de. Deixa eu ver aqui quem mandou essa pergunta: foi Viviane Conceição. Tu lembra de. José Alves, tá? Era fazendeiro. Ter era terrível, meu ex-marido, né? menino. Ele me disse, ah, que, tinha... É, ah, ele me disse sim, que tinha. Ah, esse aí mesmo? Ah, sim, sim. Tinha fazenda, tinha porco, pó, hum, hum. Hum. Era o que eu pensei, né? Mano? É, o cara tá botando aqui que tinha um apartamento. O cara era estribado. Prima viva você pare, Ele era. Estribado. Sim. E é sobre, mas. Mas aí você caiu no golpe do passarinho. Ah, mas o golpe foi gostoso. Não foi bom o golpe, foi bom. Foi? Gostei. Você caiu no laço do passarinho. Sim, ainda ficaria, cairia hoje ainda de novo. É mesmo? Sim, sim. Mas me diga uma coisa, quando foi que você se descobriu ser gay? É, gay? Quando me eu descobri? Eu já sabia, já. Não, quando assim, quando, quando? Você, é, você disse, lá ele, a partir de hoje, você eu vou demonstrar minha sexualidade. Aí ah, eu, eu era muito apaixonado por esse <laughs> Era doja, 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 Só que lá tinha um... Eu já sabia que eu era bicha, né? Só que lá, hum. imagina, morava de aluguel, lá perto de Jumara, hum. de Zico. E lá tem um pé de jogo que. Peraí, calma, calma, peraí, calma. De Zico não. Zico? não. Não o entendi. Ele cresceu eita peste. Eu não entendi. <laughs> não entendi, Zico. Eu Era. Sim, mas e aí sim. A gente brincava de se esconder. Hum. Eu, minha irmã, essa pessoa e meus irmãos. Hum. E minha prima, que ficou uns dias lá em casa, não brincava de se esconder. Só que daí eu já tenho um fogo hum. nesse rabo da peste. E a gente ficava se escondendo lá em casa. Você tinha quantos anos nisso aí? Cara? eu tinha uns 13, por aí. Ah, era um... Era uns 13, senhor. Era uns 13, 12, 13, por aí. Por aí. Sim. E aí ele se escondia perto de mim. Hum. Ficava subiu lá no olho do pé de jambo. Ficava lá hum. em cima, escondido. Ninguém achava a gente. Cadê fulano? Cadê fulano? E nada. Só que daí eu já pegava no piu-piu dele. Quando subia, eu... na boca, no piu-piu. <laughs> molhava o pinto. Era. E aí foi... Não, a pessoa... Aí, lá, era toda vez que a gente ia brincar, foi tempo, sim. anos mais anos, brincando de se esconder. Hum. A gente sempre no mesmo lugar. O, o do tal do Zico no Jambo do Zico, ah, no Jambo, sim. Ué. Pronto, aí provei, chupei o Jambo, jambo do lado Zico, né? Do não tinha um aí. pé de Jambo, era tinha um pé de Jambo. Você ficava bem lá, lá no sim. olho e o pessoal procurava e nunca achava gente ia lá chupando, chupando até quando eu dei ah. foi no pé de Jambo, é a primeira vez em cima do pé de Jambo. <laughs> É, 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 que é isso, Foi, a primeira vez no pé de jambo. no pé de jambo. Tá vendo Jackson? Fui no pé de, tá você, no pé de Nas alturas. Uhum. Então você já começou nas alturas. Já começou Ah, sim, a primeira vez que eu dei, porque eu quis, né? Foi? Porque eu ainda tive um abuso com 7 anos, fui abusado. E eu falei isso seriamente, sem brincadeira real. Uma história bem feíssima. Vocês, mãe, que tem seus filhinhos de menores de 4 a 7 anos, quando eles chegarem em casa, por favor, apalpe eles, perguntem, entrevista eles sempre. Porque nunca se sabe, né? Às vezes nunca é com jeito de fora, sempre dentro de casa. Um Exatamente. tio, um pai, um sobrinho, não sei. No Ele meu caso tá foi diferente, muito... foi um primo, mas assim como foi um primo, pode ser um tio, alguma coisa. Hum. Falei isso essa semana com o tio Laudis vou contar isso lá. Rapaz, eu recebi uma pergunta aqui que eu nem sabia que, que? existia. O quê? Tu tem filho, ué? Quem? Você? Tá repreendido, menino? Eu não, che... que é na Bahia aqui, aqui, ela. que é, Viviana botou aqui. É, deixa eu ver, meu Deus. <laughs> é Viviana, Viviana Conceição. Amiga. E de seu filho, vai rolar, não, é. Não, não. não? Menina, essa história se gerou nessa suruba lá em casa. Hum. Foi. Ui, nossa. Naquele tempo, Viva não tinha essa binguinha todinha também, não. Aquela camisinha que ficava sambando. Quem? É, vive aí, que me que me dando número do povo. Ah, foi. foi bem... Não, surgiu essa história. Aí, esse, o hum. homem lá, não sei nem quem é o pai, na verdade, né? Eu sei que eu não cheguei nem a ejacular. E aí essa menina saiu prinha. Aí a tia dela disse que era meu. Até hoje ela disse que é meu. Eu disse, não, Pim. Tem quantos anos esse menino? Ele hoje? tem oito. Mas não é seu, não? Não. não. Fez exame dele? Não. Parece com você? Parece. Poxa, mas... é? Ana ah, não, é seu. Você sabia não. que antigamente o juiz olhava a cara do... Ah, então, a cara do, do meliante não. e a cara da criança assim, e dizia zero, não? parece, eu não acho. Não, parecido não. Hein? Ela disse que parece, eu não acho não. Eu já perguntei me e meio a falando disse que não, eu não sei se chega a circular, sei lá. Mas não, não é meu não. Eu nem sabia que você tinha esse filho na rua. Camarada. Ela mora lá em Serrinha. Ah, é? É, ah, tudo se envolve em serrinha, é, tudo começa tenho, não, em serrinha, não, tenho, não, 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 tenho, não, não, tenho, não tenho, pode não mostrar não, uma foto menina de menor não pode não, aí a mãe vai meter é, ele de né? <laughs> ah não, não. <laughs> Ô Camila, me diga hum. uma coisa, bicho, desde aquela época que você veio aqui com a gente, rolou uma conversa do, de um real, não foi? E deram um real a você para em relação sexual com você Foi né? essa história do abuso, menino. Ah, foi? Foi, eu tinha sete anos na época. Uhum. Só que assim, deixa eu contar logo do início. Gente, vocês, mãe, prestem bem atenção, vou Eu tinha sete anos, a gente morava lá no Imbé. Uhum. Ainda lá. Só que daí, eu sou bem, eu sou bem assim, doudinho, entendo das coisas já um pouco. Então, gente, pai, teria, é tu né? sim, olha. Então, responder aqui é você gente, mesmo. Né? Eu não, gente. Sim, para. Ah. Aí eu tinha sete anos. Nós estávamos jogando bola no campinho que tinha lá, que a gente fez no campinho, né? tava aí meus irmãos, meus irmãos. Esse meu primo falou assim, bora ali, hum. trocar o gás de manhã. Nós foi, né? Hum, não dava uma paleta. A gente trocar foi. Foi trocar o gás. Eu fui, né? Inocente, né? Daí, quando chegou no meu estado, ele falou assim, Júlia você eu te pedir uma coisa, tu me dá? de menor naquele né? tempo. Eu sei. tinha sete ah, ah, anos, sim, menino. Sim, sim, sim. sim de sete para oito, que com nove acho que a gente vai morar aqui. Hum. Foi. Aí ele falou assim, então eu te pedi uma coisa, tu me dá? Eu não sabia nem o que diabo era. Era meu, minha roda Hum. Foi, nisso eu acho que ele Eu não sei se eu desmaio, eu não lembro mais de nada Quando cheguei em casa, já Em casa, no metade da estrada Estava toda sangu... sanguentada hum. a roda Foi, Passa... mas foi sete Mas ah, você não um... falou com sua mãe, não? Que isso aí é estupro Menino, ele não me é afogava errado, no rio, né? ele falou, se você contar minha tia, eu lhe mato Eu me... mato, afogava Ele me levava no rio, me afogava, sempre me abusava, ele me afogava é já que, medo é por isso que você falou há poucos instantes as mães sim tem que ficar ligadas sempre né? falo direto crianças, gente é né? sério viu na brincadeira não. nós tivemos agora um, um caso não de estupro mas um caso de é, de assassinato que foi sim, na sim, creche, sim, sim. lá em no, no, no sul na região sul Sim, eu bem então bem as mães têm lá. que ficar muito atentas né e porque existe pessoas perversas Nossa, em todos lugares Verdade, verdade. Na verdade, em todos os lugares vezes, pessoas perversa. E essa questão de estupro, de vulnerável, nós vemos nos noticiários e lemos aí que é, acontece, na maioria das vezes, dentro de casa dentro disso, né, de pessoas de, casa. de confianças. Às na vezes eu imagino que o pessoal aqui não está lá. Por isso que eu falo, quando o seu filho chega em casa, eu apalpei ah, ele sempre, entrevista mesmo. Está doendo isso, isso e isso. Aí foi. Desse jeito. Passou. Ele me ab... passou me abusando muito tempo. Hum. Só que eu nunca contei nada. Ah, contei uma amiga minha que ela, eu desabafio com ela na escola aqui. Hum. Aí ela também me disse que ela foi abusada pelo tio dela. Foi, eu desabafio com ela. Ela pegou, começou a chorar também. Contou o caso dela, tererê. eu contei a Valéria, minha prima. Ah, Isso, contei a ela. Aí ela é mesmo se for. Mas se eu contar hoje em dia, a prima ninguém vai acreditar em mim, não. Porque eu já tô grande, vai dizer que é safadeza, tererê. E hum. ele abusava outro meu primo também. Só que meu primo falou a mãe dele. Hum. A mãe dele foi e bateu nele. Foi mesmo? Foi. Não acreditou no menino. Aí disse: Eu vou contar. Deixa lasca nesse diabo de mesmo. Ela tá aqui. não deu pra mim contar, não conto mais. Por isso que eu tô contando agora em redes nacionais. Já contei no, pra... não, no outro lá, não foi? Contei, mas Já, já. Pra... É sobre... Tem mais ou menos uns oito meses que você esteve no nosso programa. O primeiro, o primeiro podcast que nós fizemos lá na casa de Mazinho isso. foi. Beijo, Mazinho ideia. Oi, aí ele tomou até um licor ah, daquela foi, já da, ou da ou esposa de, de Júnior, né? Se ela quer mandar pra gente, viu? É. Ele mande. hein? Quando? Oi, Agora era pra ser não. hoje, só que ela tava sem Emily. Ah... ah, sim, é, Emily, ela trabalha isso, lá isso. na cidade. A moça licou, maravilhosa. Finíssima. O Licou. Mar. Isso, isso. rapaz, mesmo. fiquei bebo naquele dia. Ô, e... oh, de cá, lá. eu não sei como. Ah, nesse dia eu ainda fiquei com o menino depois na cancela. Depois daquele dia eu não bebi mais, parei de beber. Eu não eu não me bebo não. Parei de beber depois daquele dia. Ah, não. Tem mais de, mais de quase um ano Foi. que eu bebi. Eu fui pro podcast, fui lá pra Nilcinho, cheguei lá, me deram um bocado de ticket de cerveja. Acho que ainda tem um. Eu fui parar numa Cancela. Vigilação... como. Eu fui para na Abarrado. cancela. Não, eu dei o um menino na cancela. Eu... <laughs> fiquei na cancela de uma fazenda lá perto, foi. Eita, lem... menino bem lembrado. Foi. Foi mesmo? Foi, fiquei com na cancela. Isso. Eu tenho pra ficar com esse os esse de hoje, não passa. Aquele engraçado que aquele podcast foi hum. o nosso primeiro, foi um experimento que fizemos. Né? Eu, Diego, na época era eu, era Di... Diego. Gente. Na época, aqui. Okay. Ah! Essa coisa linda aí. Explica, Deus, amigo. Na <laughs> época era eu, Diego, João e Zico. Isso, né? Aí nós fizemos esse experimento no podcast lá em Mazinho. O Mazinho cedeu a, a casa dele, a gente foi pra lá o varandado, ele botou uma cerveja, aí lá vai, todo mundo bebeu. Foi babado. Teve hum. gente, que saiu até bebo de lá. Aí, eu mesmo, aí Mas quase. foi normal, né? Foi babado hum. E aí. Depois foi que a gente foi. Olha, vamos amadurecer essa ideia de podcast. É, depois Quatro, tá de... foi cinco meses depois, isso. foi que a gente começou pra valer mesmo e estamos e tá aqui hoje. Que Deus abençoe você sempre. Aí no... tem, que yeah, você, ah, né? e... tem que trazer você, como né, Tem que trazer você, né, Eu amo isso. Como no amar. Ah, eu amo esse negócio de como não amar. Mas... <laughs> Engraçado que todo mundo já tá com esse negócio de como não amar, viu? Agora tá é o seguinte, olha. Oi. Tem alguém aqui no nosso estúdio? O é. foi? O que foi? Oxê. Quem é? Eu não, André, eu não, eu não entendi. Aqui, ah, mandando uma mensagem aqui, peraí. Sim. É, é Andrie, Adriele Souza. Ô, oh, Santos, é por que isso? É por que isso que eu sempre é, dou banho? Eu não tô entendendo, deixa eu ver aqui, rapaz. Não entendi. Leia ela tá, essa mensagem, é Não é possível. Rapaz, eu tô, tô enxergando nada, não, velho. E Tem cara. que abrir a mensagem. Respondendo um povo. Peraí, vou fazer. até sim. um coração aqui, bicho. Oxa, gente. porque okay. deve ser em questão do, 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 do abuso, não. Não, falou que ela sempre dá banho no Ah, sim! Hum, é certo. Isso. Realmente. Exatamente. Exatamente. Não, é, ela tem razão. Com isso certeza, aí é total. uma mãe consciente. Tem isso. que ser feito isso mesmo. para não Apesar do, do da gente estar tá aqui de, é, conversando, dando risada e tudo Sim. mais, o assunto é, é, é sério, sério e você, sério, você sério, falou sério. e alertou. E tem que sempre. acontecer. Oxe. Se acontece Como? isso dentro de casa, ah, eu vou lhe matar se falar lhe... Nada, esqueça negócio. Oh. Tem que denunciar a polícia. Seu se cara não nem que... falava ninguém. Aí eu me senti, já tá já sei lá tanta coisa que eu boto minha amiga que às vezes Qual eu era a doja. zona rural que tu morava eu morava é município de rios numa Rocinha ah é é sete casa Seu o pessoal mora lá ou você mora para mim daqui. não tem vínculo nenhum aí ah, se é? eu contar outra coisa menino, que aconteceu hum, quando eu fui, deixa eu contar agora vocês família hum. tomem gente eu fui visitar minha avó materna para de manhã hum. ano passado foi no retrasado cheguei lá né esse manhã eu vou para o vou visitar meu povo hum. bem feliz da vida isso eu já tinha participado desse programa, já viu? Já hum. não contei isso, não, gente. Ah, depois do podcast? Já, eu contei ah, nos stories sim, sim, isso. Sim, Aí, sim. eu falei, vou visitar o povo. Eu também vou. As bichas queriam vir também, né? Desse embora. Hum. Isso, eu me arrumei toda, botei meu bom óculos, meu sapato, pá. Fui pro ponto. Tava na pandemia. Ponto o quê? Meu bom sapato, meu bom óculos. Tão... Não, onde esse óculos? Eu comprei na onde? Ah, eu comprei ali, na. na, Aguinha, na, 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 na não, de, na, na, na de Agu... 15 aqui. Ah, foi? Ah, sim. Na de 15? Sim, sim. <laughs> fui, né? Ah, eu tenho óculos na moda. Se eu quero esse óculos, voltei todo o besouro. Ali, no carro tá rabassando, não é moda. Fui no bem a gente chegou no 104 e ficou lá. Bota o vinho pro. Bota o vinho ali, <laughs> ali Aí, de menino, Deus. eu fui. A gente ficou Fim no 104 esperando um carro, só que ele tá rapidinho. Eu falei pra... que era vinho ou chá? Hoje é vinho. Hoje Como normal. Um, eu igual, me vinho. E é isso. Aí ficamos. Só que a Kathleen e Becca, ficou lá bem soncinha já devagar, no ponto. Hum. e eu tô indo pra chegar no carro. Aí Kathleen foi na frente. Hum. E nós ficamos com atrás. Foi até mais meu primo. ficou Esse que me abusou. Foi na frente. Chegou lá, menino. Minha avó já tava brotando. Antes de dele. Ele já tava dentro de casa. Aí minha avó falou. Tô sabendo que o filhos de 10 tá vindo tudo pra cá, eu não quero nenhum na minha porta. Eu hum. sei que a vida de Júlia é dentro de carreta, e a de Tito e Babi é dentro de piscina. Porque naquele auge era a carreteira, passava por lá direto, né? Aí, poxa, quando nós chegou a Kétula, já a cabeça baixa, E Ficou murchinha, eu disse, o que é, menino? Aí nós foi, ele chamou a gente e falou, time, bora embora. E vó falou isso e isso com a gente. Ele foi mesmo? Foi, Toda feliz, né? Pã, nós vai lá atravessar um rio para dar benção a uma a tia nossa. A tia, pá, porta na cara. Desce para dar benção a outra. Sabe quantas portas se fecharam para nós? Hum. Seis. Seis. De sete tias, uma só que acolheu a gente de casa. Ninguém que tinha de casa. Ele disse, se eu lá hoje, eu não vou mais não, filha. Deus Foi que mesmo? me livre. Não, não faço questão de ir. Quem tiver meus parentes aí, parentes delas, oi. Tô nem aí. Foi mesmo. Eu disse que eu ia falar, eu falo. Falei. Ficaram inimigos de você. Eu sou inimigo deles, porque sempre manhã fala, manda lembrança. A única lembrança que eu tenho é essa daí. Vamos tudo se leifar. Você, você falando isso aí, eu tô lembrando é o seguinte. Vou até falar pros meninos aqui. Depois que nós colocamos o podcast, aí de um tempo pra cá, hum. eu, tenho, eu tenho sentido que existem algumas pessoas que falaram comigo há muitos anos e pararam de falar comigo. Apesar da bom dia de, de puxar uma conversa, eles passam. É, assim, deixa você batido, né? Sim. E a esses dias foi que aumentou mais isso aí. Tem algumas pessoas que, eles, eles assim, eles pensam, eles têm até a inveja é tão grande, Sim, eles, eles não querem o que você quer. Às vezes ele tem até mais do que você tem. Mas, que mas que você o que acha? eles não têm para ter tanta inveja de você é o brilho que você tem. Ah, é verdade. É o brilho que as pessoas têm. Então, essas pessoas que não têm brilho na alma é que tem mais inveja. É verdade. Né? Que deixam de falar de vo de, com você, é, lhe criticam, chegam com ah, o seu exemplo aí, bate as, po as portas em sua oh. cara, né? Bateu. Porque a opção sexual é sua, a vida é sua, você tem direito de, de escolher o que tem você certeza. quer fazer ou não de sua vida, não é verdade? É verdade Ninguém sim. pode se meter nisso. Então, existe essa, essa coisa, essa inveja do brilho muitas Verdade. pessoas têm mais dinheiro e muito mais oh. dinheiro do que a gente mesmo, né? do que Verdade, todos hein? nós aqui juntos, mas tem inveja porque Muita. não tem brilho, não tem capacidade não tem, não. de ir para campo nenhum, oh. né? Ver você alegre, você apesar da, da das, das, das circunstâncias da vida, né? Da, da luta, luta, Verdade. a sua luta do dia a dia. Fico com inveja porque você tá alegre sempre, todo dia de manhã Passou. você passa alegre gritando. gritando. Vai na, vai comprar pão, vai comprar o ei. frango. Tá trabalha no mercado, no, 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 restaurante ali com alegria, com dedicação. Oh, todo Não dia, é verdade, todo dia. Então, pronto, essa é a inveja do brilho, é uma oh, nova ei. coisa que tá acontecendo. A inveja do brilho da pessoa. Isso. E eu fico chateado com eu isso fiquei porque chateado. eu sou, eu sou um cara que eu falo sempre com todo mundo eu falo. Ei. Né? Eu não tenho mágoa um de ninguém. Eu não, não, não desejo, não quero, não fico de mal. Não desejo ficar de mal com ninguém. Às vezes eu fico até um dia, dois, outro chateado assim. Mas eu sempre volto na amizade. Né? Mas aí, essa inveja que eles têm de todo mundo que tem brilho, de crescimento, aí eles ficam, não falam. Fica bem. É verdade. Bem verdade. Aí tem um amigo meu aqui. Sim. Que está conosco há algum tempo, né? Entrou em nossa equipe. Que é o meu amigo Jackson. Ah, Jackson. Vai que você vai contar aquele babado dele? Conta. Oi? Aquele okay, babado? Ah, não, já tá aqui, né? Já falei no é. bora contar. Mas na hora que ele sentar aqui, eu vou chamar ele aqui, Pronto, ele vai sim. sentar, vai conversar okay. com você um minuto. Mas como é que foi quando você viu o Jackson pela primeira vez que você ficou apaixonado por ele? Não, não é bem passou, era um é, fogo. Apaixonado não, apaixonada. Era. Pode contar, conta. Pode. Aí, Menino, eu vi ele direto na fazenda Marrela. Eu vou contar, já tô contando mesmo. Nova de amarelo, eu disse, que não é bonitinho. E aí houve uma briga minha, com uma amiga minha no no, no. no CMA. Eu acho que ele ficou responsável de ir atender esse fato aí. Que era do Conselho do Telater Depois disso, eu cassei ele no Facebook. Não tinha esse negócio de Instagram, eu não tinha esse negócio ainda, não. Não tinha no WhatsApp. Peguei. Tem sim. Aí, bom dia, tudo bem, gostoso, tudo bem. E nada da mensagem de ser visualizada. A bolinha verde lá online, nunca me. Por que a menina nunca me respondeu? Não sou muito, deve David Facebook, mas não, tá lá. Eu não, não uso muito mais o Facebook. Ah. Boa noite, pessoal. Tudo bem. Satisfação de estar aqui com vocês hoje, né? A nossa convidada, Camila. Gratidão. <laughs> Seja bem-vinda mais uma vez. Obrigado, Camila. eu que agradeço. Igual mesmo. Como normal, um igual um em podcast. E aí eu dei em cima dele, mas mandei, -se, mandei, ajudando, mandei vários textos, nada ele me responder, por favor, desistir. Surpreso com essa, <laughs> essa autodeclaração. Não, não é surpreso, não bem. <laughs> Hum, é isso aí. Nunca é tarde, né, B? <laughs> Olha aí. <risos> <risos> Nunca tarde. Oh, Alô, Deus Deus é tarde. Alô, Zico! É com você, Zico. Camila. Sim. E aí, Anso? Tudo bom, né? Tudo ótimo, maravilhoso! Ai! <laughs> que é isso, Ziz? Ah! <laughs> Pena, a... Pena que a câmera já não mostra lá, né? Bocão ficou emocionado. Gente, o que é isso? ai, Menino! É Bocão, gof... <laughs> Bocão ai. acabou de gofar aqui, pessoal. Hum. É emoção, Camila, eu estive aí, ó. Nossa, o que Você é doido? Menina. Camila. Sim. É, estávamos aqui, né, desde cedo, observando a sua entrevista. Diz uma coisa, você hoje na cidade, em questão de blogueira, Sim. você é referência. E pra você, como é que você se sente Aqui no nosso município, né, você ainda tem muitos, muitos sonhos a realizar, eu acredito. Mas você já conseguiu hoje, através das do, do suas redes sociais, do seu autobrilho, conquistar algum sonho seu com Já, conseguir. sim, sim. Como meu primeiro sonho que eu sempre quis. Até mesmo. Sonho, menino? Até mesmo do Instagram eu já observava muito, era conhecer a Ney. Sim. Foi o primeiro sonho a ser realizado. Ainda tem outros ainda em construção que eu estou me adaptando. Mas hoje, qual é o seu maior sonho, assim, de, de vida? Meu maior sonho? Sim, hoje. Ah, tem minha casa. Eu sua minha casa? minha boa casa. Morar sozinha. Ney recentemente conquistou o sonho deles através de isso, sair isso, nas redes sociais. com certeza. Eu você falou que casa. você se espelhou em Ney, Camila, mas... Você queria ser blogueira antes? Porque assim, tem gente que se espelha em Ney, mas não, fica não, no anonimato, né? Isso. Mas você já queria ser blogueira minha mesmo, aí... foi surgindo naturalmente, como é que é isso? Não foi naturalmente, não. Foi assim. Há anos atrás, essa esposa de Mazinho, bem antes ela fala, bicha... Tu é engraçada, por que tu não faz um Instagram pra tu? Eu também nunca ali Toda vez ela falava, bicho, por que tu não faz isso aí pra tu? Eu nunca também coisei. Aí um dia, eu fazia Instagram, mas sempre. Meu Instagram era de, de cada carreteiro, porque eu sou muito Sim. fã de carreta também. E aí, fazia, pensava que não, esqueci o e-mail, o diabo bloqueava. Tinha que criar outro. Aí eu criei um, quando eu trabalhei lá em Joneiro, no bairro vale de Joneiro, com uma, uma, uma direção que teve lá. Trabalhei, Sim. aí eu criei um Instagram no primeiro dia de emprego, nem lembro quando foi. Botei Camila. Botei normal, Camila, Camila. Aí nós estávamos em casa almoçando. Sim. Aí meu irmão gravou um vídeo, meio almoçando, eu peguei uai. Botei uma... uma direta lá e postei. O que, olha, o que dá nesses status desses vídeos. De status, aí foi vindo, foi vindo, foi vindo. E daí foi criando. Você botando. é vidrado em caminhoneira, né? Você Ai. tem feitiça por caminhonete? Feitiça? Adoro um gordinho, Porque meu por camionelha. Gordinho? Não. não bocão? É. Tu tem que catagoria de bocão? Não, nunca. Não. Eu nem dirigi, Nem assim. a É? Essa já fiz, que aí nunca pegou no caminhão? Não, nunca Eu sou apaixonado por carreteiro, carreteiro é muito gostoso, é. Você tem algum QRA? Sabe que caminhoneiro tem QRA, né? Tinha um, me deram QRA tubarão. Tubarão? Por que tubarão? Não sei, foi um amigo de lá de Londrina. Foi, a gente, eu tinha. quando Eu tinha o que, gente? Era um fã-clube de Birubiru. Birubiru carreteiro, né? Eu tenho até hoje o fã-clube dele Tem 4 mil seguidores por aí. É você que administra lá as redes sociais dele? E aí, eu conversando com o M. Passaram, perguntaram, não, ele não, me deu seu Instagram seu mesmo, aí peguei, deu o meu, aí me deram esse, assim, que é Tuvarão, que eu tinha outro também, que era Rota 101. Rota 101. Sim, que eu sou bastante apaixonado nessa rota, inclusive até tenho várias camisas em casa. É? É. A e 93 agora também tá em alta, Hoje né? Hoje tá tem alta, sim, sim. É. É, rapidinho aqui, bocão mandar um abraço aqui para o nosso amigo Wellington Oliveira. Falou que você tá igual criança, agora fando Novamente, viu? Tá. Falou, Wellington, forte abraço. Igual. Igual, né? É. <laughs> Sim, Camila, então quer dizer que você, o QRA? Meu QRA era é tubarão. Sim, Mas você tem, você tem vontade de, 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 caminhão? Ah, você de dirigir, dirigir caminhão? Ah, eu já dirigi o caminhão, já viram? Já te uma... viram? Sim. Claro. Que é né? Porque... automático, né? <laughs> não, não ia não. Sim. Mas você não gosta de. Só gosta de caminhão automático ou não gosta de dar pra cidade? Ah, não, eu pretendo aprender a dirigir mesmo normal. É. Com a massa mesmo. É. Sabe dirigir, Isso. Camila? Eu não. Não? Não. Ah, você falou que vai te ensinar depois. Não, eu tô casada. Não, ensinar a dirigir, hum, pai. mas se ele me ensinar a dirigir, eu vou ter que fazer alguma coisa pra São House. Não, não. Ah, Entendeu? É. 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 Camila tá casada, a gente é amigo. É sobre, Camilo, né? Isso. Entendi. E aí vai indo. Certo. Vai, solta outra. Solta outra. Solta. <laughs> Vem cá, Camila. Oi, Anjo. E como o Bocão falou nessas festas aí? Hoje é quem é Ana você como eu te falei reverência nessas festas. Sim. Mas vem o pessoal daqui como é? Você que chega na galera, a galera que chega em você. Menino. Ou só... você é da cidade a galera tem discriminação? Como é que funciona isso aí? Ah não, era size. Não acho que nunca teve, já teve no início. Antes de eu ser blogueiro já a pessoa passava assim, Bichinha, tererê. Mas depois as redes sociais mudou bastante. Não. Pô, mudou bastante. Eu passo em algum lugar e camila ali, camila lá. Quando eu chego na ah. festa mesmo, já vem. Tira falta, camila, camila, tererê. No início a pessoa vem constrangida assim, mas depois a pessoa acostuma. Sim, sim. Batado. É babado, é babado, né? Eu acompanho aqui também nas suas redes sociais, né? Já, a galera de olha praticamente todo mundo lhe saiu do Instagram, mundo, né? Sim. E é como eu te falei do comércio local, pô. Ah, essa demanda de fato tem essa procura por você? Ou você não acha que tem muito paradigmas a ser quebrado? A questão de propaganda. Ah, nossa, eles me procuram bastante, às vezes. Você é estourada na região. É não, babado, inclusive né? foi chamado um ontem. Ganhei um tênis, uma camisa e tem outro look pra pegar. Pra pegar. É babado. É né? ótimo. Só gravar um vídeozinho, fala e povo. É? Pega muito aqui, Cuenda logo teu louco, que as festas cabem. É babado. E é isso. Recentemente Sim. você fez a propaganda da, da Construir né? Sim, ai, super babado. Super amo. Quem quiser desconto, Oi corre lá. A Construir lá é incrível. incrível Essa não é igual a do nosso amigo, não, que. Valéria prima, tu tá onde? Cuenda aí. Cadê esse Clécio do FM, não vai entrar, não? É? O comentário do pessoal aqui, Camila. Clécio? Quem é o Clécio da onde? Ah, eu encarregado aí, filme. Hum... Ah, não, você tem meu brozinho, hein? Meu brozinho. Aqui o pessoal tá dizendo, que Camila, é Raí Souza, Alex Pedro, ele é seu fã também. Ai, gratidão, um beijo. Como não amar, meus seguidores. Quer dizer que você trabalha lá na Florida é, ele né Ele trabalho no restaurante, com a Qual Tia Nite. Sou ela para vir, não quis vir, não, a velho. Tia Nietzsche? Alô, Janite. Some meio, bora aqui, ainda dá um close. Mais, bem. Ai, como mamãe, inclusive amanhã tá tendo um lá. Você gosta da comida de da comida de Camila? Você gosta da comida de Camila? Hum. Ela não cozinha bem? Não, que cozinha a tia. Eu faço ah. só. Corto um temperinho aqui, machuco com alho lá. E é isso. Apesar de você trabalhar na cozinha, você não. Na, você na cozinha você. Não, não eu cozinha. sou muito, cozinho bastante também. Sou muito fã de cozinhar também. Igual. Qual a sua comida preferida? A minha é a estrogonofe. Sim. Que eu é gosto de fazer ó, mesmo, história <laughs> que não entendi, mano. Tem não. rabada pra vocês, rapazes. Que... Zico falou que gosta de uma rabada. Opa, temperadinho, no tempero. É bom. É. Oi, ameaçou, hein? Ameaçou. Eita! Um... Olá, Faz pode... fazer uma rabada pra Zico. Como? Uma rabada pra Zico? Assim, pronto. Que dia, que hora? Zico depois vai. É, a gente entrega domicílio também, viu? Rabada da Camila rabada, aí, Zico. Só rabada, a gente entrega, entrega só rabada a domicílio, da isso. Da Ei. Ei. Dinâmica. Camila. Cinzo. Você falando em, de caminhão, de caminhoneiro, mas nessas aventuras aí, você já passou algum sufoco viajando? Em algum desses caminhoneiros? O, o sufoco é ótimo. É? O sufoco é só passar marcha, só. É mesmo? É. Ninguém nunca tentou te pegar força, assim que você Para não... que pegar força, menino? Uma quinga dessa? É? precisa. <laughs> Pega não. Uh -uh. Antes dele, eu vou me calado já tô dando em cima. É mesmo. É. Você nunca passou de fato por nenhum sufoco assim? Não, só vi de pé do lixo até em casa, mas tem tempo. Mas por que veio a pé? Como foi essa história aí? Ele deixar menina... no meio do caminho? A moto do menino tava na reserva, fica com ele na Arassai. A gente tava num regzinho aí. O fotogás não tava na reserva. Aí ele me levou até no. Ele disse. Até no lixão, me deixou no lixão até em casa. Quanto mais andava, mais eu só subia. Ah. com a camisa, só de camisa e cueca. <laughs> Isso de noite? A cueca era até de ah. Isso é o quê? A noite? Durante o dia? Foi à noite, menino. Era umas quatro da manhã, por aí. De madrugada? Foi de madrugada, madrugada de assim, foi foi. Aí. E qual é o seu lugar inusitado que você já, já namorou? Qual é o seu lugar assim, mais inusitado que você uh. nunca imaginou? E... eu o ser... da Marte mesmo. <laughs> Esse é o lugar mais inusitado? Foi. E naqueles banheirinhos da festa? E a galera lá, ninguém nunca percebeu? Não, o ônibus estava vazio, não. sossegado. Sim, eu também suspirei no restaurante, mas ninguém sabe. Falei, tá sabendo agora? É, normal. Patrocínio, como é o nome do restaurante? Restaurante Sabor da Floresta. Sabor da Floresta. E saboreado lá, legal, né? Ai, babado. Muito sim. <laughs> o que foi, menino? gente <laughs> aqui tá incrível, viu? Camila, <laughs> Oi. É, você trabalha lá, a galera que já te conhece, você acha que a demanda no restaurante se aumenta? Ai, babado. Quando eu posso mesmo, agora eu vou tão... mais pra te conhecer. Sim. às vezes. Hoje é isso, eu gravo um vídeo lá, boto arroba de lá, a pessoa já pede pra lá buscar o entrego mesmo na casa da pessoa. E no restaurante você já recebeu muitas cantadas? Opa, e como? E como é que funciona lá diferencial? Não, eu canto eles. Porque eles assim, porque, <laughs> não, tem que diferenciar o profissionalismo, né? Do, sim, dos clientes. A, eu, não é todo isso, mundo que gosta da é, resenha, né? É verdade. Tem uns que é mais assim, mas uns mais é fechados que mais gostam. Não tem, nunca entrei em conflito, não? não? Nessas brincadeiras? Não. Acho que não, porque eu sou bastante doidona é mesmo. Sei. Às vezes o brinco lá, do cardápio tem isso e isso. E aí, o WhatsApp vai me dar também? Quando eu vou tirar o prato da mesa, o número já tá aqui. Não aí não é ah, eu tive poder. uma concorrência lá, eu tive uma concorrência. Foi. Conta aí como é que foi isso. Tinha uma menina lá que trabalhava lá também, né? Não, não digo quem não pode dizer sim, o nome, sim, é só que daí, sim. quando eu pedi o número aos homens, que era ela lava os pratos, né? Quando o número vinha, ela ficava com ódio. A peste ia e rasgava. <laughs> aí teve um gostoso do olhos verde, assim, igual esse livro, ó. Me deu o número, quando chegou lá, a menina foi e rasgou. No outro dia ele me deu, eu deixei o número de desse a do cabronco. Rasgou aí. o número, foi. E aí? Não me deu. É... Aí eu agora armei ela com o um macho, a bicha não fala mais comigo, a puta. Ah. Viviane, acho que é tua prima, tá falando aqui que ontem brigou por tua causa pra te defender. Como? Viviane. Teve o quê? As outras primas tá aqui também. Ontem briguei por tua causa pra te defender. Menino, teve me um babado ontem. Qual foi essa resenha? Esse namorado meu. Tava namorando, ele se envolveu com uma pessoa lá. Só que daí. Foi assim o seguinte. Ele. Quer dizer, eu terminei com ele, na verdade, foi bem assim. Ele não me disse nada e postou no Facebook dele. Já tinha desfeito a miséria comigo. E postou relacionamento sério com outra pessoa. Marcou outra pessoa. Eu acho que ele falou, eu vou lhe marcar aqui, você não segue essa pessoa. não eu Já bloqueei meu ex, alguma coisa assim. Sim. Só que era mulher. E mandou a pessoa me bloquear. Quando eu fui mandar uma mensagem bloqueada, o inferno. Foi, aí a Viviane acompanhou o processo. Quando foi ontem, em vez dele se pronunciar, ele mandou um amigo dele se pronunciar. Querendo me ameaçar, ele chupa e pica. Oi. <laughs> ele disse, aviado viado. Camila, oi, oi. Agora você falou mais cedo aí que você já teve relações com mulher, essa resenha do filho? Mas você, de fato, fora essa, essa menina, você nunca namorou com mulher? Você nunca sentiu desejo por já mulher? Já namorei há assim, quatro meses não, quando era o programa de criança. Só que não foi de namorar, que era de, de criança, nem isso que não. Sei que eu me recordo do tempo de escola, seu nome real é Júlio, né? O pessoal conhece é, como Júlio e tudo você. mais. Você andou um tempo sumido de olhaçais quando voltou já foi nessa versão, né? Toda não! Essa Camila começou por agora, menino. É? É, se tiver um ano e meio por aí. Recente? É, recente. Ih, bombado assim já. Pronto, né? No último BBB. No último BBB? No último BBB foi quando eu comecei isso tudo. Surgiu foi, através tô... do BBB? Nós estamos em que ano? Estamos em 2023. Ah, pois, foi, 2022 começou isso, no início assim. E como é que surgiu no... Assim, você, ah, vou dar uma reviravolta na minha vida, vai ser Camila e tal. Não, eu fiz esse Camila, eu quero. Botei esse Camila através de Camila de Lucas. Que saiu é esse vídeo lá, Camila. Eu comecei a falar e daí botei esse nome Camila no, no Instagram. Aí foi indo foi crescendo, foi crescendo, foi crescendo, visualizações aumentando, aumentando, e babado. E aí hoje é sucesso. Ai, tá indo. Aonde eu vou é Camila de lá, Camila de cá. Tem vezes que eu vou num lugar, nem pago nada pra comer, nem com nada pra beber. Você, em é. algum momento, não é confundida por Nelima já que você se espelha com ele, dá um No evento dela, quando eu cheguei primeiro que todo mundo. Eu via com beijo, lá. O pessoal, pessoal lá. Dono do evento, a Nelima chegou disse: Não, bem, né? Eu não, eu vim ver ela também. Mas não era eu, não, não era ela, não. Porque eu. Nelima sou... Lima o pau em você lá dentro de carro, né? Fiquei te observando, você andando pra Menino, lá pra lá. eu vi, mas eu fiquei bem de cá, fingindo que eu não, não vi nada. Passeiro, ah, se ela chegou, a começou a suar, passar mal, bem doidinho, né? Hoje você tem alguma ideia com ela, assim? Tem contato no WhatsApp? Em vez de contato, ela me mas é um ano, não sei porque a família é muito seguidora. Mas, mas... no WhatsApp, através de não, do próprio Instagram? Instagram. ela, Juninho. É Juninho, agora que a gente tá meio íntimozinho, meio... que a gente conversa bastante. Juninho daqui da região mesmo? Não, Juninho Esfoliano. Ah, Ei, seus, seus irmãos, né? Como? Seus irmãos não, né? Ah, não conheço. Juninho Esfoliano é famoso. Juninho Esfoliano. Ah, tá. Achei Azul. que fosse... Não. <laughs> É um, um blogueiro de, é, é de lado de... É porque de... eu acompanho você sim, mas você também tem seus irmãos, né? Tem. Isso, hein? Eu é, não sou muito vidrado em blogueiro assim não, pô. Ah, pois comece. É babado. É. Bocão falou que quer virar blogueiro também, hein, pô? Eu digo. É? Não. Como você é que você babado. faz pra levantar hum? pô, a hashtag pra Bocão, hein? Como? A hashtag, Bocão, blogueiro. É. Eu digo, bora botar aí. Levanta ah, essa hashtag aí. É. Aí eu seguro no TikTok, ele é babado hum. na praia assim, ó. É? É. Bocão estranhado no TikTok, é né? Como no normal. Como no normal. Oi? Nas festas? Ai, ah, ridículo. Eu quero Aquela. subir no palco, quero dar meu nome, porque se eu não for pra festa, dar meu nome, eu não me chamo Camila. Esse dá, dá seu nome, né? Dá seu nome. É, é algo seu mesmo ou você pegou de alguém. É, acho que é o que eu Dá nome e sobrenome. Dá nome, sobrenome e apelido. Esse nome dá nome, sobrenome e apelido já é meu. Já é seu. É, algo Eu seu... saio pro lugar, não dá meu nome, sobrenome, apelido, não me chama Camila. É. Onde você sabe, seu eu, eu ir pra festa, né? eu não gosto de roupa assim. Só fui essa daqui, só fui uma vez. Mas roupa mesmo, eu gosto disso. De... Aí eu faço uma roupa, essa cortina. Inclusive, eu vou até agora. <laughs> Sábado, agora que eu vou com uma cortina, que eu fiz um look. Você <laughs> Menino, eu vou, fiz um look com a cortina, inacreditável. Uma calça que eu tinha lá, viu, Luiz Souza no show. Isso eu vou fazer um igual. Pequeno estilete, toda. É mesmo? Oxe. Ficou bem bonita Você é estilista também, né? Eu gosto de inventar, eu, eu gosto de chamar atenção, eu gosto de ser o close. Em questão de look, eu vou com aquele look exclusivo. Não. Você não gosta de copiar ninguém. Você gosta de... Não, eu não gosto de copiar, não. De criar é, mesmo, eu né? Eu mesmo. É. é isso aí, Estamos pedindo aqui, Camila, para você mandar um beijo. É... A Rui Souza. Quem? Rui Souza, Camila. Oi, Rui Souza. Beijo, meu anjo. Manda um beijo. <laughs> neguinho pediu para você mandar um beijo para ele. Oi, neguinho gostoso. Beijo lindo. Tudo bem, meu anjo? <laughs> Maravilhoso. A galera que já não segue aí o nosso canal, pede é pra sobre. tá seguindo segue aí lá. O, se inscreve, dá feste. tempo ainda. Não acabou ainda não, viu? E vem mandando mais babado pra cá, que a dica responde tudo. Camila, e a sua expectativa pra essa festa aí, sábado Ai, de Páscoa? Beijar, comer muito ovo. Comer muito ovo? De Páscoa. <laughs> Páscoa, Ai, né? Eu não sei. <laughs> Minha expectativa é só se divertir. Se não acontecer alguma coisa, eu tô lá. É? é. A gente tava falando, e é pra gente dessas amizades nos restaurantes, mas no modo geral. As mulheres, como é que te veem, Camila? Assim, porque você é bem estrevestida, né? Ah, eu frente, acho que é alegre, é... animada. Isso, você vê que não acha que tem alguma concorrência, sei lá, inveja de você. Não, e... acho que não. Até não eu... tem nenhum inimigo. Assim... Tem assim, inimigas é como... mas ela vai ficar. é como o Bocão falou mais cedo, né? Que isso. tem gente que infelizmente é, fica com ciúme, sei lá, Sim, da gente, isso, né? É... Inveja. Não é pelo que você tem. Não... Você tem seu sujeito, às vezes você não tem nada financeiramente, não. A gente, no geral, mas tem um brilho, né? Que isso. Incomoda as pessoas. Isso. E as, algumas meninas, como é que te vê assim? Que você Eu alegre, acho que espontânea. meu público mais é mais mulheres. mulheres. Isso. São poucos homens, mas os homens interagem também, mas é mais mulheres. Ba recebo bastante elogio. Tererei, ah, sou seu fã, que isso. isso. É, é muito. É gratificante. É gratificante. Isso, um né? beijo pra classe das mulheres. Maravilhosas, são icônicas. É bem close isso. Acho que não tem esse negócio não de, de reixa, não, assim. Sei. Não. Você já falou que foi casada e tudo mais, mas nunca de papel passado, só lance não, mesmo. Não, se fosse papel passado, eu tava morto pobre. Não tem nada. Bocão, mas eu pergunto a você, gostei, você, você gosto, falou né? que questão de bancar, como ele falou, né? Geralmente, oh, de pessoas desse gênero, como é a forma correta que a gente se pronuncia com você? Eu sou meio leigo no assunto, apesar de ter até um primo mandar um abraço pra ele aí. Ele é gay mesmo, né? Casado. Sim. Falou, meu primo, um forte abraço. Como é que a gente... Tem que se dirigir até você. É... Como é que se diz? Em questão dele, ou ela? É sim. Aí mesmo, se você me chamar de Camila, você ganha uma tela assim, né? Premiada ainda. É? Só a Camila. Ai, Aí, uma senhor coisa senhor. que a gente observa bastante. Sim. Assim, graças a Deus, né? Você, pessoas assim, feito vocês, são muito bem esforçadas, né? Porque Ai, tem todo o paradigma da sociedade. O julgamento de todas as partes, né? Aí vocês então, são batalhadores, tá. são guerreiros pra poder estar... Tá... Esquecendo, mas tem muitas pessoas que não se aproveitam de vocês, não Camila? Assim, Agora, de bancar e tudo mais? Eu acho que sim, sei lá. É porque eu sou muito assim, mão. Mas por... eu falo no Vai? geral, entendeu? e tem gente que, tipo assim, não, talvez não esteja nem só a fim de você. Acha que você sim, é mão sim. aberta e você é. quer bancar e começa a. Mas eu, eu a aprendi um pouquinho com a vida. que enquanto você disser sim, você vale tudo. Sim. Mas quando você cala a sua boca para dizer não, você ali não vale mais nada. Eu gravei até um vídeo de dia desse falando sobre isso. Porque, tipo assim, tu tá aqui agora comigo, independente de eu ser pobre ou rico ou não, tu tá, tu, ah, tu, tu me dá isso aqui, tu me presta isso, eu disse sim, sim, sim. Tu faz isso pra mim, eu sim, sim, sim. Mas se você disser, se eu chegar pra você e falar, ah não, não vou não, sua cara fica inchada, você não fala mais comigo que isso, isso pra você, já não presta. Então, eu, eu sempre aconselho meus seguidores a sempre dizer não. Independente de qualquer situação, não. Porque as pessoas vão lhe reconhecer de verdade quando você dizer não. Enquanto você tá dizendo sim, você presta, mas quando você dizer não, você não presta mais nunca pra eles. É, eu quem, tenho isso comigo. Quem presta, Sim. não presta, é né? sobre infelizmente, infelizmente. Na boca de quem não presta, o bolo não vale nada, eu tenho isso sempre comigo. Mas é. É sobre. Camila, estou te perguntando aqui. Você gosta de qual tamanho, mas não especificou o quê? É, é o me diga aí de quem, me diga. Fala aí, Mily o que é que. Tá se referindo ao quê? Milis é, você conhece? É, acho que conheço. É? 25. 25? É, tamo bom. Você quer achar? Como? Hum? Você quer achar? chá? de quê? Chá? chá. De... Ah, mas eu quero chá de picão. É chá! Ah, sabe não, por aqui não. esse chá? <laughs> Bocão gosta de chá, sabe por aqui a esse amiga, chá? Quem sabe? Isso? É ah, só um de chá mesmo. Alô, Claudio do Coco, um forte abraço. Igual! É, é sobre, hein. É. Aí sempre, quando eu tô assim mesmo pra baixo, quando alguém acontece alguma coisa comigo, sempre eu converso com minha prima. Bastante, a Valéria. Como não amar uma boa devassa? Eita, esse, como não amar? Eita. Ó, oh, ela foi séria, falou do Pinto, você já respondeu aqui, né? Ah, então, 25, e 25, eu sempre fui gulosa. <laughs> não, menino, com a boca quase morro, o filho. Quando Simone Simara tocou aqui, eu sentei ninho assim, ó. Toda essa devassa me gira, e, assim, igual a de tá aqui, é agora? Não, não, não. Nessas nessa suas aventuras, você nunca se deparou com alguém. Aleijadinho? Avantajado, não? Já. nesse dia, de Simone Simara. É? Pra se manteiga no biote, pra entrar, menino. <laughs> Quando ele me puxou pra baixo, assim, eu levantei doido já. O olho regalou e tá doido, cabrão. Mas você nunca fugiu de ninguém? Não, já fugi, dessa eu fugi. Quando eu vejo ele na festa de Barcelona, eu fico lá com sua esposa e o cara. Grandona. Ah, é casado, é? Né? Era, ele Carina. é. E como é que funciona essa situação aí? Tem muitos homens. Ah, meu, meu forte é homem não casado. Não nunca nome. gostei de homem solteiro. seu feitiço sou é em homem casado. Adoro homem casado. Mas aqui na região, por fora, como é que é isso? Porque assim, a gente vê, né? Às vezes lá o cara é casadão e sim, tal, muito bombadão e é. tudo mais. E aí. Por trás, né? Tem essa parada aqui? Acontece tem muito isso, disso no tem geral? Tem ou, aqui. Como é que na é? Niarasaz não muito, mas... É na região no geral? Entre rios, alagoinhas, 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 alagoinhas. por aí alagoinhas. sim. Agora, Niarasaz é de... Sem assim. nome, só não dê nome. Não, assim. não entre Alagoas. rios, arago, alagoinhas, por aí Você é bastante paquerada por homens casados? celular... Meu celular é uma bomba. Sim. Meu celular é uma bomba, real. Ei. Mas aí você acredita, Camila, que os homens casados, ou até solteiro, buscam na rua que não acham em casa? <laughs> eu, eu, como homossexual, não vou mentir. Eu defendo as mulheres dessa parte. Porque sim. se de... Uma mulher tem, tem as duas coisas, gente. <laughs> não há necessidade de um homem estar tá saindo na rua atrás, não. Eu acho que não. acho não, Sei lá, porque ele já é nascer para ser também. É, é. As mulheres são os dois, faz tudo. Quer dizer, eu não sei se uma faz ou não, mas custa queixar. Porque eu, a roda não se perde, se conquista, né? Se conquista. Você Você tá indo né? lá arruma né, um carro, é. uma luzitão. Mas você costuma lá dar, né? É, eu já sou a banda voou. É né? sou a Pro, isso é. Eu fico indignado, gente, às vezes. Ah, a mulher fica se assim, questando. Ah, entendi. Barraúna, Salvador, kiss kiss, people. <laughs> Igual! Aí, Camila, Camila tá começando a beber agora, tá suave. Adriele Santos diz aqui, ó. Camila vai bebendo desse jeito, vai errar até o caminho de casa. Ah, não cara. erro não, filha. É difícil. É difícil. Não é eu mesmo que vai me levar pra casa aqui. Hein? É? é o nosso chofé qualificado aí, ó. Eita, sofre qualificado. <laughs> Barrudo. A ah, que dirige. Eita, peste. Ai, ah, ah, então. Passar, Zico, fala. O <laughs> Zico subir Zico, famoso unha de gato. <laughs> e Zico, estilo dele que você, você é Ah, eu assim? gosto de homem gordo. Me gordo? É. Ixi. gosto. <laughs> eu adoro homem gordinho, gente. Então, então vocês aqui então, porque a gente porque... tem ah, Não, assim, aqui. ainda tá magra? É, magra. É, é. Magra. magra. Ai, porque ela leva tudo na lá foi menino, Zé. É. Tá, não, não, eu gosto de homem gordo. Adoro me gordinho, gente. Adoro. mesmo, Camila. São mais confortáveis os gordinhos? Menino, tu para. <laughs> Ei, Camila. Ah, bem, Oi. Conte uma história sua, Camila, para pra gente. Que história? Não tem uma história, tudo. Não tem uma história assim. Hum. Adrenalina. As aventuras falam de carreteiros. Ah, de carreteiro é essas mesmo? Não tem essas histórias. E os carreteiros não. costumam parar quando você pede carinho? Menino, teve só vou pro ponto. Mas costumam parar Ouço, mesmo? Mas para, eu fui. Frum... Porque eu tô sortindo com o meu sorte, parece que eles já sabe onde era história. Como é que eles sortam em branco? É. Visto esse sorte, tudo que é que eu vou, meto ele. Lá eu vou, volta tá novo, né? Lá vou, ah, vou novo. Aí eu vou, acho que é porque sei lá, sou uma macho. Mas acho que porque nós bichos, nós temos alguma padilha, alguma coisa. Hein? Que tem vezes nós tá na festa dançando, alguma coisa assim, o som tá com a mulher, lá com a mulher pra disfarçar pra ir pra a gente. É babado. Camila. Oi. <laughs> Pergunta, vai, manda, manda. Que eu... Não, não, só a, a, afirmando o que você falou, ó. Camila, nem todas as mulheres é da pipoca. Tem algum segredo para as mulheres que têm medo de morrer, que é a mulher dar pipoca? Açúcar. Dê açúcar, meu amor, porque senão você vai vir igual a Semana Santa. Vai, dar, vai tapar para tudo que é canto. Vai. É. Real. Querem aprender, gente? Pergunta aí como é açúcar que eu explico. Como é açúcar? Fala aí. Deixa alguém perguntar. Perguntei, pessoal, o é que é açúcar. eu digo agora. Pelo menos não passa vergonha na hora H, né? Mas fale, pode falar o que é açúcar. Alguém tem certeza que vai perguntar Açúcar é uma, é uma ducha já específica pra fazer o sexo anal. Sim. Já vende. Só que eu não vou dar 40 reais no açúcar, né, quando eu sou puta. Eu uso aquela garrafinha de, um, de Gubi. É? Um é real, baratinho, né, e dá pra levar pra tudo que é lugar. Você enche ela de água, sabonete líquido, pedra, e hum, cajueiro branco e arueira. E aí, faz o quê? É o que sai. Aí você faz o banho na, na, nas gaiteiras. Ah, gente! Quer dizer aí... que essa é a famosa chuca? É, e aí sai tudo, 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 tudo. Pelo eu não sou. Ô, Você falou que é professor, jamais professor aprende. E onde é que você vê essas coisas? Amigo, foi com a Pio. Quem? A Pio, Pio, Zé sim, a Pio, é Apio, é a, a Pio, louca, Pio. A Pio, louca, a Pio, hum, Não, a Pio. O que a é essa? A Pio, Pio? Pio, com o Dé, a Pio, o Pio. Diabo que morava com alguns caras daqui que eu muito com o Dé. Pio, Pio. Olha o mente agora. Ah, então tá. Não, quem é essa? Quem é essa? menina? Que andava com o Del antigamente? Bem antes, lá com o Del, ó. Tempão. Demo! Beijo, mulher. Cadê a Liz? Isso foi. Ah, você e aprendeu aí? com ela? Aprendi daí fui indo. Fui, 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 fui indo, fui até. E hoje você ensina, né? E hoje eu passo pras outras. É. Tá vendo ali o. Armando Maracutai é ali? Menino, para. Esse <laughs> dia que falou que as possibilidades são infinitas Qual a chance? Das quais? Júlio O Bocão ficou interessado Tu já não, né? Não, o Bocão ficou interessado ali ah, do, do meio de campo Não sei não, menino Ah? É? Eu fico tão vergonhoso, ó. Que olha, que só olhares, que saran É, tá vendo, hein? Que coisa, nego Pega o foco aí, nego é. O Bocão ficou é. interessado ali no, no famoso é. Beijo ah, na escura é. <laughs> <laughs> Beijo <risos> grego? <laughs> ei. Ah, qual? Que semia? Dá de acontecer cima dele? Sim. Mas ele nunca me respondeu, gente. Nunca. Eu nunca, vi, nunca nem vi essa carta lá, não, pô. Mas se viesse eles aí, aí, embora? Ah, <laughs> ele bebeu você vestido e ele ia. Negativo. Essa parte pula. Oh, não sou sim. caminhoneiro, não. Você que é caminhoneiro aí, tá ligado? Você sabe um que tem bing aí? Ela tem um fetiche por você aí, ó. Não, não. Bora mais perguntas, tem mais? No momento aqui o pessoal... Paralisou? É, mas vamos aí nos interagindo aí, né? Bora. Quando aí que eu adico a responde. Camila, você já frequentou alguma casa noturna? Vogo, Vulgo, cabaré? Ai, não. Não, tem vontade? Não. Nem tenho. Se for demais não. Não, mas no geral, no geral. Você assim, vai trabalhar? Deu. Sim. Não, só me vendi uma vez já, tentei não me não vender, mas. Você quer receber o convite? Não, a gente já. Eu e a Ingrid já ficamos na BR já, mas a gente só conseguiu 50 reais. Só ganhou 50 reais? Só. Cada uma. Ai. Pra pegar uma binguinha que nem levantava direito no velho da peste. É mesmo. Já. A galera é bem aceita quando você chega assim, Camila. Não tem aquele preconceito, não, só que mulher e tal. Elas que chamam a gente não posso ficar no posto, não posto de araçais, menino, lá. É mesmo. Oi, Mas você isso, nunca gente... de pela cabeça de, sei lá, posto a folha aí? Não. Como você mesmo falou, né? Camionete e tudo mais. Ai não, eu acho que eu nasci pra... Nascer, crescer e morrer. É? Então eu vivo minha vida como se fosse meu último dia de vida. Não liga para julgamentos da galáxia, Camila. Nenhum, nenhum. Tipo, o que tiver acontecer hoje, vai acontecer. Se tá pra acontecer hoje, porque Deus quis assim. Então, bora. Foi pra dar uma, dois, a três, bora. É? É, e assim vai indo. E qual o, o maior número de. de, de... de machos que Fez... já deu de uma eu... vez só? Sim. Cinco. Um dia. É mesmo, Camila? Mas tipo de vez? Não, tipo assim, no um quarto aqui, assim, cinco machos. o okay, que A famosa orgia? Isso, é. Uma surubinha bafo. Foi cinco homens. Como é que foi Rapaz! <laughs> foi já cinco homens. <laughs> Nesse dia eu cheguei a boca desse copo. <laughs> Fui. Rabado. já que você não tá lá, né? Boca, foi, cara. gente. Foi, mas hoje é lavado, rapaz. Não, eu não sei como eu aguentei, mas aguentei, né? Agora vou na cerveja, rapaz. Inacreditável, mas é sobre. Beijo a lagoinha, já aqui, maravilhosa. Fala da sua paixão pelo meu cunhadinho, Cunh... Valéria Conceição. Ah, Valéria, ah, seu cunhado é gostoso. Ele teve lá hoje, mas eu tava toda faceira. Eu não ia dar um abraço nele fedendo a comida, né? Prima, prima. Que não sabe, a Valéria é casada com um moço e esse moço, eu sou filho desse moço. Do irmão dele. Do irmão dele. Ah. O marido dela. É gostoso dele, se ele teve lá hoje até. Fiquei toda faceira, fiquei toda suando igual um vulcão. O pessoal falou aqui, você tá faceira hoje. Ah, eu tô, tô faceira hoje. Não tô muito, sabe? Camila Pitanga com gosto de manga. Oi, é eu mesmo. O que com gosto de manga? Não sei. É uma mistura de salada de fruta. Eita, como... olha aí, rapaz. É você, Zico, que gosta de chupar o cara aí? Foi Camila Pitanga com gostos de manga, Tieta Maria. E você aí, é bem, você é bem autêntica, né? Ah, eu sou bastante. Bastante, bastante, bastante. Camila, você. Tem seus irmãos, a galera assim. Sim. Todo mundo, graças a Deus, me trata bem, acompanha nas redes Ai, sociais. Sim, sim, sim. É bem família você. Ah, é bem mesmos, família, né? bem. Não era não, Esse, essa Beca, eu passei uns 4 anos sem falar com ela. Com um sua seus irmãos? Sim. É mesmo, Camila? Tem bastante tempo, nem lembro mais o motivo, mas. Olham foi... todos aqui, em... São quantos irmãos ao total? Ao total são cinco. Cinco? Todos Sim. homens? Sim. Não, tem uma menina, Rafaela. Uma menina. Isso. São quatro mulheres você e. Você é o mais Rafaela. velho de todos? Não, mas ela é que mora em Catu, não fala comigo, não faça questão. É, mas é. tem algum problema por sua. opção Minha homossexualidade, é eu creio. Ele é da igreja e. Ah. É? Mas como você falou, sua mãe não aceitou tranquilo, Camila? E Agora a mãe? mãe aceita, filho, mas depois toda a roupinha que me tocava fogo. É mesmo? Era na roupa é. da Dicada, se não, legal. Eu peguei e falei: amanhã eu sou o bicho, ah. Mas hoje, graças ah, amanhã vezes. eu uso me mesma, eu me chamo de ela E aí, vai, minha, é trabalho minha tá mãe. Aceita é, é direita da. Né? Ai, mãe, é tudo. Rapaz, eu vi essa história e não sei se você conseguiu realizar. Se não realizou, espero que realize. Você falou que tava querendo fazer uma surpresa pra sua mãe. Ai, tá indo da mente, em nome de Jesus. É, acho... então não é. vou nem falar o okay? é quê? Não, você não assistindo... eu, creio que esse mês, eu creio que é você, sim, eu creio que é sim, sim. No final ah, do dia já tá. É sua mãe? Judete. Ana Gildete. Mamãe. Que tem uma surpresa vindo para preacional. Eu não vou falar o nome pra não estar no Instagram. Estragar. né, Não, que Deus abençoe, Camilo. Eu vi você. Amigo, o seu empenho, amém, amém. Sua dedicação Ah, sim. Tamo bem na luta assim, E você, velho, é, a gente acompanha nas redes sociais, amigos. Quem acompanha, sim. vê que você passa, ó. É, vários problemas com todos nós, né? Sim. Quem você, você é sempre autêntica, sorrindo, desvia sempre, sempre. Mas assim, volta e meia, você também desabafa, né? Que tá seguindo certas barras. Ai, quando tem vezes que eu não aguento, eu sumo, passo dois dias, Você ameaça eu... até deixar o stag, né? Já ameacei, mas... deixar uma vez, já não valeu a pena, voltei, Tem tempo que me dá uma... Porque eu tenho ansiedade. Tem vezes que me dá Sim. um ataque dos infernos. Eu caio lá, fico tremendo, virado no cão. Mas volto normal. É porque, assim, às vezes a pessoa vê a gente sorridente e tudo mais, mas é isso sabe que a gente estava se passando Isso, por perfeitamente. Por trás, né? Entendeu? Eu, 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 eu acho que é difícil alguém me ver triste, hein? Tô feliz o tempo todo. Mas, eu demonstro minha felicidade para não... Mas é ruim, né, porque às vezes a gente procura só ajudar as pessoas isso, E nem todo mundo isso, percebe é claro. que também nós precisamos de ajuda, né Com certeza eu, Às vezes eu fico triste, assim, mas eu sempre demonstro felicidade Mas vai indo Mas fé em Deus, então logo logo essa benção de sua mão vai chegar vai chegar, não de Judete, isso, igual você É parte do coração, viu É sobre, é muita coisa assim, vai indo e... e suas galinhas, rapaz, você tem uma criação a de Aruana roubaram Roubaram, filho? Aruana a roubaram, já mataram, já comeram Comeram a galinha? Aruana era formalzinha Era, é Aruana era Primeira da... galinha, Peguei com. Oxe, de... oh, foi o aniversário da vizinha qual é o que teve lá. O nome galinha, rapaz? Hã? O nome da primeira galinha, como é o nome? Aruana. Ai, Aí tem a Aruana. Ai, tu lembra da galinha? Eu lembro, eu lembro, eu lembro. Aruana, Aninha, eu Kevin. Era esses três. Lá ele. Aruana, comecei a Aruana, era bem pequenininha. Aí cresceu, virou um galo, puf, teve aniversário da vizinha. Aí com ele. o Melhor. o Aruana. Dizem que galinha é boa, galinha é roubada. Então a minha tava é ótima. Que Roubaram. É? tá é, de gravar as Na parte da galinha, qual é a parte que você mais gosta? Ah, eu não sei o nome daquela parte, não. A bolinha assim, fica um bolinho assim, ó. Fica é um discurso, ó. Bocão Subricu. falou que gosta de sobre de cu. <laughs> Aqui, ó, Satisfação Galinha. Aí, Bocão. Satisfação Galinha. Bocão, já pode... É sobre de Já pode já dar é de... <laughs> Hein, Bocão? Você que gosta de tomar umas, a parte que você realmente mais gosta da galinha sobre de cu? A parte tem Eu bebi tem mais ou menos um ano. Eu não tô bebendo mais, não, pô. Parei. É mesmo? Certeza. E essa gofada que você deu mais cedo aí foi Ai, aqui, Eu Eita. tava bebendo aqui um, um suco de vinho. Ah, entendi. Suco de Bom, quanto o negócio vinho. grande, hein? Hein? negócio é grande? Sobre o quê? Aí, ó, vinga, <laughs> pergunta logo. Um... Aí eu tô indo aqui, o negócio tá meio parecendo um... <laughs> ô, oh, gente, ô, oh, gente, ô, oh, gente, ô, oh, gente, ô, oh, gente. Reformula a, oh, gente. a, a pergunta aí, que ele tava em off. Como é? Quanto negócio é grande, hein? Eu sou um brasileiro normal. Hum... Então, também normal, tá bom então. Independente de qualquer situação química Eita. que venha jogar pra cima. um não amar. Sou normal, sou um gordinho normal. Um normal, bom normal, normal, de sereca. Normal, normal. Igual. É? Agora vem cá. Jackson tá muito interessado hum. nisso aí, não? Não gosto, não vai cuidar. Não, não. Tá, tá muito interessado o viu, velho? Interessado hum? em quê? Nessas perguntas suas, ó. É o que o pessoal aqui tá interagindo, tá gostando. Hum. Ah, é? Ó. ó é, vi, quem vivia é Viviane Conceição? vivia na minha prima, como não amamos, igual. Viviane? Pedagoga Nossa, maravilhosa, graça. igual. Ela pediu aqui pra você falar um pouco ela, da sua Ela origem. é pedagoga, é. É. é? Tem aquele áudio, que aquele áudio... Deixe que ela é professora. Ou fizer um TikTok toque bem com ela, vou mostrar. Qual oh, é, qual é? Que tá que é que tá Como é que é? que é Vou mostrar, que é? vou. O quê? Ela me humilha demais, hein, prima? Como não amar? será que macho? Já começou, já, já, começou foi que Ó, Valdir, ele me falou que coitado do Coroa, sabe? É que o Coroa você, bocão? Quem é? Não, né? <laughs> essa aí ele é coroa do começo do programa. É car... Aqui, ó. Ela É a mãe da educação, tem tanto ano de prefeitura. Ela? <laughs> ela é o quê? Ela é coordenadora pedagógica. E ela é querida pelo prefeito, pela primeira dama. Mas ela é. <laughs> é a Viviane, é essa aqui. <laughs> ah, é? Ela gosta de coroa dos outros, fia. Mandando você beber com uma dalhação, é Gildete Santos Mãe? Gildete Santos, é sua mãe? Eu acho que é mãe, mãinha, vai dormir Beba com uma dalhação. Hum. Mãinha, mãinha assim Vídeo que tua mãe tá online, né? Eu acho... Eita, eu falei muita putaria aqui, mãe Tá manha. online, roteando, uma e, hora isso dessa Isso em casa, como é que funciona? Eita, a mesma camila que estamos a gente tá é aí é a mesma É a mesma, é, é, é a mesma é Pior ainda, faz. eu acho que eu perturbo mais em casa É mesmo <laughs> É, a dica é bem... Não salve, não. Tô de zona aí, bem louca mesmo Imagina essa galera aí, né, é. uma resenha final de semana, descontração familiar. Eu, tem final de semana, quando você ainda começou em casa. É, Só lembrando a todos do Brasil aí, que aqui na Bahia, né, no Nordeste principalmente, é, a quinta-feira, sexta-feira, santa, é onde reúne-se a família, onde toma-se vinho, onde come-se peixes, com... muqueca de peixe, que só tem aqui na Bahia, viu? Ai, Só tem na Bahia moqueca de peixe. Ai, como não, uma boa moqueca. Aquela moqueca bem arrochada que bota aquele dendê, aquele Eita. coco. Camarão na A Misericórdia! Nossa Senhora. Mas sim, do peixe você é mais fã da cabeça ou do rabo? Eita. Hum, eu não tô entendendo. Passa peixe no são RH três, depois são lá três, São Ei, três passa, partes, né? Passa no RH do podcast amanhã. Não. Gente Hoje que, a, a mulher não tá mais lá, amanhã você passa gosta, lá pra conversar com o pessoal. Tem gente que gosta de, né? Divide em três partes, né? Hum. É. A cabeça, o meio, o rabo. Hum. E gente que não gosta da cabeça, hum. gosta de, do rabo. Você, hum. um peixe, você come a cabeça ou dá o rabo? Ih. Como? Você <laughs> <laughs> veio da onda dos infernos, foi? Rapaz, se plante, meu filho. Rapaz, pare com isso. É, tá difícil. E, Pila, sim, sim peixe de peixe de aí? De Diga aí. aí. Ah, eu amo peixe, hein? Dizer o quê? Qual peixe você Ele gosta? Corvina, corvina, corvina. corvina será que você que começar? É do quê? É? Rapaz. É, Aquilo latinha também é bom. Qual? Aí um latinha assim, bem mais. Bocão, macrinho. você que tava tá no Maranhão, você falou que lá o mais forte é que o Pacu, né? Tá A quem? Peixe? Aquele peixe pacu? Não é pacu, não, aquele peixe? Hum, igual, não, assim. sério, não tem um peixe? Pacu? Sim, tu nunca ouviu falar, não? Pirarucu, não, menino? Não, tem pirarucu e pacu. Ah, pacu, não. não. precisa não. Paquives, paquives e pirarucu. Ah, ah, ele fala na linguagem assim, né? Tem. Ah, tem. Sim, se na... você fosse um peixe, qual peixe você se denominaria? Você pirarucu. Não, não você não, não já é tubarão, não. Não, né? Não quer é, rir, não quer rir. Isso, agora eu sou pirarucu, então. é E piranha? Sempre fui também. É? Hoje a gente gosta muito de morder, né? Eita, chega! Eu quero saber essa história no CMA: como é que foi esse lance aí? Você, como Jackson, passou um repórter com o microfone na mão, é que, ah, eu sou. e falando aí, você ficou apaixonado por ele. Menino, eu já, eu já gostei dele já de tempo, ele andando na bicicletinha, <laughs> Era, como é o nome daquela bicicleta que eu não lembro mais? E bicicleta? Uma que bicicleta? Monark. Era tipo assim. Monark não, palavra. pô. É uma vermelha que eu ganhei no bingo. Aí, ó. Vamos ver quando eu Ah! ah, tira, ah só toma essa ah, bicicleta, pô. Nunca tive um Monark. Ah, era essa aí. Eu, eu ganhei uma bicicleta, bicicleta metinho, pô. A bicicleta tem até hoje. O sinal tá lá. Hum, era nesse que ele ia trabalhar. Não sei pra onde ele ia. Sei que ele trilhava direto. Em Aracês, eu vou dar ele ainda. Eu não fui onde ainda. <laughs> Ele nunca respondeu a sua mensagem. Nunca, nunca, nunca. Responde agora, né? <laughs> Responda aí, Diego. Ou, ou responda aí, Jackson. Vai. É o mesmo o Facebook é ainda aí. Meu Facebook é mesmo. Ah. Número de telefone, Facebook, está essas coisas. A gente não muda. Tem que ser único. Porque uma, qualquer precisão sabe de encontrar. Fica a dica, Fulkinga. É, é, não. Porque tem pessoal que troca de telefone, aí. como troca de calcinha, troca eu de um cueca. De meu telefone é único. Quem tem meu número tem até hoje. Hum. Pode adicionar aí que é o mesmo. Babado, cunhado, Cero. <laughs> Eu vejo no seu irmão. É babado, viu? Eita. Camila, você volta e meia, posta lá no seu Instagram. Um negocinho lá, tipo, dando uma fugidinha e tal. Você falou que recentemente que tava em, em relacionamento sério. Ah, tava. Tava, não tá mais? Tava, não tô mais não. Mas ontem você postou que tava. Deu uma saidinha que tava com love e tal. Ontem, ontem. não, antes é esse final de semana. Começo? Sim, você postou lá no seu Instagram. É, eu me casado não pode divulgar? Hum. No caso é amante de me casar é, né? todos... Ah, às vezes se é bom ser é amante. Pra você, é melhor ser amante ou ser é atual a mulher aí, é Mila? Amante nunca. No... A amante tem lá sim, que eles pagam aluguel, né? Então tem. Eu prefiro ser amante, é bom. Né? É. Primeiro, agora eu falando sério, eu brincadeira essa parte, sim. mas. Você nessa. História toda aí, você nunca recebeu propostas de. de como a gente falou de trabalho e tudo mais, mas. Alguém nunca quis pagar pelo seu serviço, não? De oferecer essa proposta de, de fazer fetiche? Que tipo de fetiche? serviço? É, com A daí... Gabi tem relações com ela. Ah, mas só. Então um, fala uns, como é que chama aqueles homens que. Ah, mas aí. Ah, esqueci como é que fala. Não sei como é o nome. Eu esqueci até agora. Que eu... é nome Vai, nome fala aí que já, que Você que tá ligado nas coisas. Não, o nome em assim, si eu não sei. Eu também me esqueci o nome. Não, mas assim. Às vezes tem uns aí, e bloqueio quando eu não sei quem é. É porque a gente brinca e tudo, mas realmente o que muito hoje aparece nas redes sociais é Sim. site de. Não, ela ganha até uns quatro. Assim, mas vai eu oh, saio daqui vai ir lá, Deus é mais. Hein? Ah, os turcos? Os turcos? Não, é um nome lá feio. É? É? É. Um... a Sei lá. É um negócio assim, brabo. Ah! <laughs> você! Ia levar você pra lá pra roubar seus órgãos. Eu tenho vontade de sair do Brasil, assim, vai dar um close assim, eu tenho coragem. É? Se chegar um gringo me mandar mensagem, você eu não entrar. Hã? Você não mais? Você não volta não mais? mais? Me enterra lá? Meu você, Deus. na hora que você estava falando uma situação... Eu Era uma vez a blogueira da floresta. Oh. <laughs> eu acabei de sair, estava recebendo ligação, Sim. não foi entender. Eu queria ouvir, mas só que eu não entendi. Mas vou pedir só para voltar um pouco para eu entender, de fato, que eu não entendo. Hum. Você falou questão de ativa e de mais o quê? Entendi. Passiva e versátil. Sim, como é que é essa situação? Ativa, passiva e versátil? Tem eu, tu e a tassi, demais, no caso. Sim. Uma é uma suposição. demais. É essa, tu é ativo, ah. a tassi nada é ativo. de taças aí, nada de taças. A taça só come, no caso. Sim. Aí vem eu, sua passiva. Ah. Só dou. E tu é versátil, aí tu dá e tu come. Lá ele. É, essa situação. Então eu só sou é. ativo, só que eu não. pegou normal foi lá já que eu. saiu. Eu, tu dá e come. Ativo, lá ele Lá ele, tu é. É, não. tu é isso Aí ah, você falou que você é versátil Ah, eu sou passiva eu Passiva negocia... Negócio feio Mas você, tipo, é... Como você falou assim a gente de corpos, né? Tem gente que... Como o Bocão falou Você se sente mulher no corpo de homem Ou você de fato é homem, mas com Ah, eu me sinto tudo Só uma opção toda. sexual é, eu, não não visto, de eu não sou muito fã de roupa de homem, não Eu me sinto assim, só... Mas você nunca quis passar por cirurgia e tudo mais? Tem gente que implanta, né? Coloca seis e Não, tal, não, não cirurgia. Nunca, nunca na Bahia nunca, nunca, nunca Nem fora da Bahia, não é? Uh -uh. Aí você, você vai ter que ir, ir pra um Tailândia fazer isso. Isso. eu isso. As assim, roupinhas que eu faço, eu faço ah, mesmo. Tá. Tipo um croppedzinho que tá entendendo Você agora. costura? Você mesmo que costura? Não, o é? um negócio é só uma faca. Se tiver faca molada eu passo. É? Ah, nem tesoura eu uso. Mas você nunca teve vontade de costurar aqueles não. Não, não, não. O negócio é uma tesoura, uma gilete, o que tiver... O Jackson tá muito interessado, ah. né? Eu não. não, é... entendi. Explorar um pouco mais o conhecimento. O Camila... Camila. um beijinho pra minhas priminhas Psicopédia. aqui. O Jackson, TL... Tapetes personalizados com logotipo 75992090204 esse tapete lindão aí ó joga no meio aí prêmios é é isso, é isso aí Pete mandar também Um beijo meus amores Bem, um abraço para nossos tomar. parceiros né é... Vem você ainda aqui no parceiro Pronto, pode falar aqui contato aí. conosco venha ser nosso parceiro aqui né é Deep Moda Praia é... lembrando que a Deep está com uma novidade uma nova coleção de verão o verão 2023 né acesse o Instagram e siga Deep Moda Praia, a Start Fibra, a melhor internet da Bahia, velocidade de até 600 mega, empresas e residências com a mais alta velocidade. Siga no Instagram e veja aí as ofertas da Start Fibra. CSR Tecnologia, uma empresa voltada ao cenário atual da tecnologia, com a função de ajudar os gestores a manter a qualidade e segurança nas informações. É o 75... 999 8600 Rapaz, boca de Nike, ele fala parecendo que tá na rádio, bicho. Ele é, né? Rapaz, olha, não. Nossa. Epa, você vai tomar meu lugar, meu filho. Ele não não tem como, não, né? Ah. Valéria Conceição tá dizendo que é, seu cunhado tá aqui assistindo. Oi, cunhado. Hum. É de lá do Retiro. Qual o nome do seu cunhado? Jefferson Gonçalves. Manda um beijo pra ele aí. Beijo, cunhado. O irmão dele é Janderson Gonçalves, filho de não sei quem, que eu não conheço mais o nome. Hum. Mas é isso aí. Tem outro patrocinador também, o um Litoral Norte. Isso, litoralnortenews.com. É o seu com. novo canal é de notícias. Aí. Acesse aí Litoral... News.com. As principais informações da região e do mundo inteiro você encontra lá litoralnews.com. O próximo agora é quinta-feira, né? Se é, embora, deixe de ser casquinha, bora patrocinar aqui. Oxi, oh, eu tô aqui, o restaurante nem patrocinou, bora cuidar, viu, nega? Como é o nome do restaurante? Restaurante tá? Sabor da Floresta, bora! Hoje, oh, maioria tá em alta, já ah, é Restaurante alta. Sabor da Floresta. Hum. É em alta. Vai cuidar. As margens da ABA z L93. Isso, né? lá. A mesmo. nossa margem ABA é bem movimentada. A tia também né? tá, tá conhecidinha, viu? Onde vai? A pessoa tia, tia. É. Ela é, é babada que eu gravo ela vez de vez em quando, ela lá estressada, ela fazendo a comida e eu perturbando. Camila, você estava na final lá da, da Floresta Ixi. que fizemos a cobertura, não foi? Ai, foi incrível, babado, mas me deu uma caganeira fui pra casa. Misericórdia! Não <laughs> sei, foi uma virose. Eu pensei que, era, que tinha sido aquela cerveja Brahma. A virose, foi virose. Perdi, é. pra... Disseram que foi virose, que a foi virose. uma então virose mão. aí deu uma caganeira dos infernos. Não deu, com a suando frio, eu disse: não, bicho, eu vou pra casa. Eu entrei em duas maiadas e fui pra casa. Eu não aguentei, não. Se eu gritasse, eu cagava. As suas considerações finais, Jacques. <laughs> Eu fiquei gente e foi babado. foi babado mesmo. Ah, mandar um beijo pro meu amigo Júlio Neto. Ai, como não mar. Júlio Neto. Tá sempre comigo Júlio ali, Alex é. ah, pronto. Eu quero, Neto, amigo. eu quero agradecer. É, meu olhar, aqui. Não, pô. Vale não, pronto. Trem, Porra, meu olhar. Tá o olhar dele pra Camila. Meu olhar é de, é, de 43, é. Eu que, ah? É, 44. É, ele meu olhar. Um olhar assim. É? É, é, eu acho tá é? que ele tá querendo ser o um tubarão. Esse é meu olhar é normal, naturalmente. Quem me conhece sabe, esse é meu olhar, pô. Hum. Me olhar, sobre... olha meu, me Pronto, tá aqui pronto. Camila, Camila, Camila é, perguntar a ele, o que você tem que, tem que dizer sobre isso, já que você só olhar seu... Meu olhar é natural, é isso aí. Você tipo acha que é natural, Fernanda? Você acha que é natural? Eu acho natural, como ah, diz ele, natural. É. Aí, vou <laughs> pronto. Boca de Nike. Você que me vi na rua como você falando e nunca tinha percebido, nunca vi nada. Então, não é natural meu olhar, meu eu jeito acho, assim, não é? É um olhar gostoso, né? Eu acho é? gostoso. Alde Maria! Desurgiado pelo ah, hoje, pô, Gostoso não. com X, né? Nem com essa, é gostoso. É? vamos, não vou mentir. Eu digo, eu bebendo, não falo mesmo. Hum. Lá ele, lá, lá ele, ele. bem assim, mas agora não. Uma sopa com osso, eu quem quer, mas... Jackson. Suas considerações finais. isso aí. Agradecer a nossa convidada Camila. Gratidão. Eu que agradeço cada um Muito mais uma aí, vez. Que está... proteja. E bem, amém, junto. amém. Assim, né? Algo novo pra mim também, Amém. porque assim, é algo inédito. Isso, a é galera que me conhece sabe, eu já fiz rádio é totalmente diferente. Sim, bom rádio é só microfone. Eu já que uma né? perguntinha sim, aí pra sim. você. Oi? Uma perguntinha pra você. Sim. <laughs> você gosta de coisas novas? Depende. <laughs> Camila tá aí. Né? <risos> <Eita>! <risos> Camila é pessoa fantástica, Eita, pô. Pessoa fantástica aí, amiguinha, hum. né? É a você é fantástica? Uma um pessoa incrível. Pessoa ah, incrível. Sim, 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 pessoa tá incrível, dela, pô, sim, né? Entendi, entendi. Beijo, a família, a família Conceição. Então, Messi. assim, é, agradecer o pessoal ao público de casa aí que está nos assistindo é ao só, vivo. Beijo, Aos que vai beijo assistir, meus amores, gratidão por tudo. Aos que vão assistir posteriormente, assim, é eu sim, fiz sim. rádio, rádio sim. totalmente diferente do que um podcast, algo inovador. Primeiro é um desafio novo, né? Vocês que podem estar acompanhando aí algumas entrevistas, matérias, né? Que estamos fazendo no, no podcast. Sim. Isso aqui é novo, então é a primeira de muitas, fé em Deus. E você logo logo voltar em breve trazendo a sua a amém, tia. amém, amém. A gente fazer aquela. Tá a Quem, Kenga, quinda. Eu não sei nem como essa cadeira não caiu ainda, porque Ai. do, dedo, do tempo que ele tá rodando aí, ó. Isso ele já tá indo no meu... Japão, velho. aí. Pô. E tem que trabalhar na empresa de perfuração de petróleo, porque eu nunca vi um negócio desse, não, ó. <laughs> é isso é aí, pessoal. Pé. Empresa de perfuração de petróleo, Olha o ó. Olha isso aqui, ó. Olha aí, <laughs> rapaz. Olha o direta de direta não é direta, não é direta eu mesmo hum, eu vou receber <laughs> com todos Camila, o... as suas considerações finais um alô para todos os seus fãs e eu quero agradecer a você agradecer ver. a todas as pessoas que eu ficaram até agora assistindo esse podcast né? começamos um pouco tarde hum. né? mas é assim mesmo é assim né? porque tinha que ser para maiores de 18 anos é sobre isso ah. né? 18 anos hum. Anos de idade, viu, Zico? Exatamente. Vai ter uma no... Eita Eita como vai a... a gente vai ter uma conversa no Eita, como vai A gente vai ter uma conversa no chico. Conversa de cu pra mim. pegou, pegou pra ele. Sobre. <laughs> viu? Então pronto, eu quero agradecer a todos ah, os, os a ouvintes. Também, falou sobre inverdades que você falou sobre mim aí. Ih! E... Oh. Inverdades! <laughs> Eita, a vocabulário! A é? A de cá? Por que a de cá? É, agradecer a todos os ouvintes E até a próxima quinta-feira Hoje foi um igual. programa diferenciado foi babado. Né, Que vamos ter festa sábado e domingo aqui na cidade ah, eu quero dar meu É feriado lá. É feriado pra gente a partir de agora de, de... Acho melhor você se retratar logo aí antes. Vi. <risos> <risos> unha de gato, é? Zico não é unha de gato não, eu Vou Camila? Como é, velho? De onde você tirou esse nome? Aí? Peraí, rapaz, Oi, eu beijo, fazer, já pegar Como vai é? Babá, da onde você tirou esse nome? Treta, treta no programa, treta ao vivo. O que é? O é. famoso, conhecido como Unha de gato. É que mostra, pô. Mostra e se esconde. O indigato hum, né? não é no tamanho, ligado, não. não essa então aí. você não tá fora disso, não, que você é barata, morde a você sobra. Você vai ter que uh, bar... explicar é, é, cientificamente hum. essa parada aí. Não, a gente vai fazer uma busca científica. E, e mostrar as pô. provas científicas também, do que Eita. você falou. Você que é estudante, né? Tem um é. vocabulário bem. Senão, aplicado. eu vou ter que entrar com um processo judicial. Contra a sua. <laughs> Próximo programa, estamos aqui. Pra mostrar as, as. Como é que Como é que assim, as ratões. possibilidades que ele citou aí, tá ligado? É infinita. São infinitas, são infinitas. Ah, eu não são infinitas, não, tá ligado? É não. É limitada. É limitada. E a gente é <laughs> <A> edição limitada. <laughs> é limitada. Ah, dá um mesmo essa risada da peste. <laughs> <laughs> e a conversa não acabou ainda, não. Quando terminar o programa aí, você. Eu não sei se você vai sair Nossa, daqui legal. vivo hoje, tá ligado? Treta, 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 treta no. Fionda. Treta aqui no estúdio. <laughs> Olha, pessoal. Beijo, amores. Valeu, tchau, valeu. tchau. Graças um abraço, tchau, galera. É a gente tá terminando um beijo aqui. Beijo, família. De Amazo. Graças a Deus por todo o apoio. Será Eita. que o Mazinho tá até uma hora dessa aí? Uma hora ele vai ver, né? Beijo. Tá? Hum. Tchau, valeu. Tchau, tchau, gente.